Thank you.
Salve, salve! Chegamos, hein, Daniel? Ô, daquela maneira, daquele modelo brasileiro, certo? É isso aí, primeira quarta-feira, e hoje a gente já veio pra quebrar tudo, já que somos a voz da periferia, a gente trouxe um cara que fala direto com vocês. Senhoras e senhores, como diz o Negão, Nino, facção central, certo? Salve, time, Nino FC, facção central na casa aí, é o time pelo time, até o sangue do cordeiro, demorou? Tamo junto. É isso aí, você que tá nos assistindo não pode perder, hein? Resenha brava hoje, direto pra vocês. Antes da gente começar a resenha, vamos falar dos nossos patrocinadores, que são os que fazem toda a parada acontecer, tá bom? Ragazzo, você que é da nossa região aí, da Zona Sul de São Paulo, Campo Limpo, Mitsutani. Você que é da região, na Carlos Lacerda, né, Daniel? Isso, Campo Limpo, velho de guerra, né? Se for lá e disser que viu aqui no Na Cara do Gol Podcast, tem a promoção do Chopp, né? Compra dois e leva três. Compra dois, leva o terceiro. Se disser que viu no Na Cara do Gol Podcast, além de levar os três, ainda tem desconto, hein? Pode procurar os homens lá e falar que foi aqui que vocês viram. Vamos dar moral também hoje pro nosso barbeiro que tá na casa. Oh, alô, Vagnão. Agradecer, o Levi tá bravo, hein? Porque pediu folga na terça e nós mudamos a live pra quarta. Nossa. E aí o Vagnão tá presente, barbearia Império Marques Souza, você que é da Vila das Belezas, Jardim São Luís, próximo do Hospital Campo Limpo ali, quiser dar um talento, é só encostar nos brabos. E quando o Nino for fazer o próximo show... E aí, Vagnão, dá um gritão, meu mano. Dá um talento no bruxo lá, pode encostar lá. E é o seguinte, não é só artista que encosta não, hein? Você que tá nos assistindo aí, quiser encostar... Ó, pra você ver como os caras são empreendedores nato. Você chega lá, você senta, tem uma tela pra você assistir. Agora você assiste um jogo, Daniel. Oh. Ou você escolhe a sua música no YouTube. Então você que tá assistindo aí, já vai lá, coloca o Nino na tela, né, Nino? Pode ir, pai. Já dá aquela moral. E é o seguinte, ainda ganha um Danone geladinho pra tomar e ficar esperando. Me aguarde que eu vou lá ajeitar esse bruxo lá, é... Meteu um quadradeira de Wakanda aqui. Aí, ó. Chave, cara. E aí, Vagnão? Pode ir? Ó, o bruxo aí, meu mano. Ó, tô deixando pá, meu mano. Vai chegar. É isso. Então, você que tá nos assistindo aí, por favor, hein? Compareçam à barbearia. Daniel, você que foi o anfitrião aí. Opa! Faça as honras da casa. Primeiramente, eu quero agradecer toda a rapaziada aqui. Que tá com a gente aqui, né? Agradecer toda... Esse daqui é um público, negão. Todos vocês que saem da sua casa, que chegam aqui, a produção. É, Nath, tá ligado. Você mora no nosso coração, eu não pago aluguel, tio. É isso aí. Meu barbeiro tá aqui também, nosso barbeiro, o Vagnão. Nosso barbeiro agora, nosso barbeiro. Nosso barbeiro. Tem um mano ali também que manda um som também. Nossa. Não, fala o seu nome. Exibis dos plug. Exibis, o mano aí que chegou junto com... Qual é o seu nome, brother? Pedrinho. Pedrinho também. Mestre do Flow. Aqui eu toquei umas ideias com ele aqui no Zab, o Sangue Bom aqui, como é o nome dele? Maurício. Certo, é rapaziada, Deus abençoe. A mulher do rapper também, Deus abençoe você também, tá bom? Fala seu nome, pode falar seu nome, pô. É, Camille. Ó, chega na mulher aqui, então, quem tá devendo pensão aqui? Você já deu pensão aqui, tá ligado? É o momento, é esse, aí, já avisa antes aí que vai molhar, pô. Certo? Hoje, mostra a satisfação, nós já trouxemos aqui outros rappers, assim como a Nath, e eu vou falar desde mão que o nosso podcast é um dos únicos podcasts que nós aqui cedemos o espaço para o rap nacional. Da hora. Porque eu vejo muita gente jogando aí, falando, os podcasts de nome só quer chamar os caras que é famoso. Nós não. Nós damos a oportunidade para as pessoas que estão anonimato também. E quando a gente vai chamar os famosos, eles metem uma mala, mas não tem problema não. Aqui vai continuar. Nós vamos continuar sendo Na Cara do Gol Podcast e já era, certo? Tem que jogar no bigode, certo? Desses caras. E hoje, aí, pra mim, mostra a situação. A facção central tá aqui, certo, Nino? Você tá vindo aqui numa caminhada de trazer o legado do seu irmão, que é o Dundum, que é um dos pioneiros do rap nacional, certo? E como tá sendo esse reinício? Trazer o nome do peito, não só o nome do peito do seu irmão, mas trazer o legado do grupo, que é onde o Eduardo é um dos pioneiros também. Sim, com a letra muito forte, com a letra expressiva, pesada. E pra você, como é que tá sendo o peso da responsabilidade, Nino?
assim, é um bagulho muito louco, porque o peso do facção, ele vem naquela parada de quem é pesado pra quem não é da quebrada, né, mano? Porque pra quem é da quebrada, facção é normal, meu amor. De verdade, facção é normal, tá ligado? Onde eu moro lá, toca facção nos barzinhos lá, a galera curte, a tia que passa curte, ouve, porque é normal, o bagulho que tá no nosso dia a dia ali, tá ligado? Essa parada de eu ter que carregar o nome do facção assim, foi um bagulho, mano, até hoje assim eu sinto esse bagulho, tá ligado? Porque até então eu fazia umas batalhas, mandava um som e tal, fazia meus bagulhos. Só que eu sempre fui cria do Dundum ali, tá ligado? Eu sempre fui cria do Dundum o tempo inteiro, uma infância inteira. Eu junto com meu parceiro, o Reinaldo, lá do 286, nós sempre no puxou do facção, tá ligado? Sempre seguindo os caras, onde fosse que, mano, não é lá do Centrão, do Glicério, Cambuci, Piranga, aquelas quebradas ali, nós se jogava pra vários lugares longe, ia curtir o show dos caras mesmo vendo, tá ligado? E o bagulho sempre foi muito respeito, assim, muito, facção, respeito acima do nível, assim, tá ligado? Eu não imaginava isso pra mim, depois que o Dum me deu um salve e falou, mano, vamos fechar no time, vamos chegar junto, vamos pá, tá ligado? Falei, pô, Dum, essas ideias mesmo, tá ligado? Aí foi morar junto, construímos umas paradas e tals. E, mano, hoje em dia a galera me cobra, assim, de uns bagulho que eu fico boiando em várias fitas, assim, tá ligado? Às vezes eu fico dando várias boiadas, mano, não é de ferro, tá ligado? Tipo, caralho, eu chego nos pica, assim, tipo, mano, tem uma galera que vem com respeito consagrado no nível máximo, assim, que eu fico até meio sem graça, tá ligado? Só que eu tô aprendendo a lidar com esse bagulho, eu tô aprendendo a lidar com o luto do Dum, eu não sabia, eu nunca tive isso na minha família, na minha vida, assim, tá ligado? Pra mim, mano, minha família sempre foi pequena, assim, eu e meus irmãos, eu sou o caçula, tá ligado? Sempre foi um bagulho suave. Hoje em dia, pum, até você ganhar um abraço de um fã assim, pra mim nunca passa esses bagulho, mano. Chegar uma pessoa te dar um abraço do nada, eu nunca perdi ninguém próximo assim, já perdi vários parceiros. Mas é diferente, você perde um parceiro na favela ali, tem vários amigos em volta ali, passa, vai trocando, é só ideia. Favela é só ideia, só ideia, só resumo e daqui a pouco pá, tá ligado? Mas você perder alguém próximo ali, que tal, o bagulho é muito forte assim, não tava preparado pra um bagulho desse. E os fãs, mano, os fãs é irmão também, mano. Muita gente conheceu o Dum, não tinha noção desse bagulho. O quanto o Dum era querido, assim, tá ligado? Tipo, pra mim a galera curtia o facção como eu curtia. Só que eu era irmão dele, eu não tinha noção de que era ser um fãzaço, assim, do facção, tá ligado? A galera faccionária. Aí, mano, fui pegando esse bagulho muito devagar, mas muito devagar mesmo, assim, tá ligado? Aí depois que eu entendi que facção realmente é uma legião, é um time, é uma família mesmo, que todo lugar que eu broto, assim, a galera me dá um abraço, tá ligado? Vem contar uma história do Dum, uma história que ele tinha com o Dum, uma vez que... O Dum é um cara muito humilde, né, mano? E sempre, sempre vem assim... Eu tô aprendendo a lidar com isso, mas eu tô achando assim, por um lado eu tô achando muito louco, que agora eu escuto a galera, tipo, eu vou trocando ideia assim, tá ligado? Antigamente usou enchia d'água assim, mano, era muito foda o pessoal, tá ligado? Ficava muito foda, agora eu já tô aprendendo a lidar com esse bagulho assim, já tô um pouco mais suave assim, tá ligado? Eu vou, a galera, ô, mano, e tal, fiz um molecudo, eu falei, é mesmo, como é que foi? Foi da hora, ô, mano, o Dum conheceu minha mãe, o Dum conheceu meus filhos, é mesmo, mano, e aí... Pô, ele deu não sei o que, então eu vou relevando esses bagulhos hoje em dia assim, caralho, é um bagulho muito foda assim, tá ligado? Que agora tá entrando na minha realidade e eu tô aprendendo a me adaptar com esse bagulho, tô me dando muito bem assim com a galera, tá ligado? Até me aproximou mais do público assim, tá ligado? Da galera que chega com carinho, porque caralho, mano, do nada a pessoa chega com carinho muito forte assim, você estranha, porque não é normal. Tá ligado? A pessoa chegar com um carinho muito grande, assim, com energia muito positiva, você fala, caralho, que bagulho é esse? Nós é cria, tá ligado? Como assim? Mas aí você vai se adaptando, vai amolecendo o coração, tá? Você vai entendendo a causa do bagulho, você fala, puta que pariu. Tá todo mundo no mesmo barco, família, fã, plateia, quem ouve de vez em quando, todo mundo entra numa energia só, tá ligado? E aprendi a dividir esse bagulho e tamo indo, né? Graças a Deus, mano, tá ligado? E pra você é uma coisa, assim, muito louca, porque... Você cresceu ouvindo o facção, cresceu encostando com o show, comprando seu irmão, e hoje você tá no facção. É, mano. E hoje eu tô no facção, tipo, nos tempos que eu e o Reinaldo da 286, nós ia pro shows, nós sempre admirava assim a galera, tá ligado? Viu o Dundum Eduardo, pra mim os caras é referência no rap, tá ligado, mano? Pra mim, os caras é referência no rap. Amo Racionais, Consciência Humana, GOG, Bill, Ed Rock, essa galera das antigas, assim, amo Filosofia, muito. Né? Filo, caralho, esse aí, caralho, mano, tá ligado? Consciência X atual, os bagulho, tá ligado? Uns bagulho que nós ouvimos muito, assim, mano. Mas o facção foi um bagulho que eu sempre tava ali, sempre tava junto, sempre tava envolvido nos bolos, ouvindo as conversas, tava em camarim, tava atrás de palco.
E pra mim sempre foi a referência, Dundum e Eduardo, tá ligado? Pra mim sempre foi um bagulho assim que você fala, caralho, você tá, eu quero ser igual os caras. Tá com a Zé com o Eduardo até hoje? Mano, eu já trombei o Eduardo em alguns rolê, assim não, né, mano? Já trombei ele algumas vezes, é mais um oi tchau, tá ligado? Não tem muita ideia, também não posso falar pra você que eu troco ideia, porque eu não tenho muita ideia assim, tá ligado? O Dum também tinha uns pés com ele, umas paradas que eram uns bagulho deles, tá ligado? Que eu acredito que é bagulho dos caras mesmo, os caras se entenderam, os caras se resolveu. Esse bagulho às vezes nem cabe tanto a mim assim, tá ligado? Que eu cheguei numa caminhada depois, o Dum é meu irmão. Que pegou bom de andar, viado. Tá ligado, mano? Amo o Dum de coração, o Dum me passou várias visões, tá ligado, mano? Não por ser bagulho de irmandade assim, mas pelo justo e o respeito mesmo. Tô sempre do lado do Dum, tá ligado? Fui injustiçado em várias partes, de várias caminhadas aí, tá ligado? Mas até hoje, mano, quando eu trombo, tipo, tá ligado? Nós dá um pá, um suave aqui, um oba-oba, tá ligado? Mas não tem amizade, tá ligado? Não tem amizade, nunca me deu um salve de nada. Tá ligado? Vários mano me deu um salve, até mesmo o dia que o Dum foi descansar, tá ligado? Foi mó galera do rap lá, a galera Pum deu um salve. Todos os rappers que foi lá, mano, todos os rappers, todos que tava lá, viu me dar um salve e falou pra mim, se precisar de mim, da minha voz, vamos gravar um bagulho, tamo aí, tamo junto. Tá ligado? Mó galera veio. E teve uns que não veio, tá ligado? Mas é isso, mano, tá ligado? Acho que o bagulho segue. Até hoje não tem apoio, tá ligado? Tem apoio dos mano que é braço mesmo, tá ligado? Eu nem posso falar porque vai ter uns que vai falar que esqueceu. Mas, mano, DJ Luiz, tá ligado? Tem até o Betinho também, Hip Hop em Ação. Tem um parceiro nosso, Chicano. Tem o TL nos beats, tá ligado? Tem a galera que vem juntão assim mesmo, que dá uma energia, que vem e falou, Nino, nós tá junto. Fora vários outros, meu mano, vários outros. Uma galera bem de nome assim mesmo, que agora eu não vou pá de todo mundo, mas veio dar um salvão de coração assim mesmo, tá ligado? E alguns não, mano. Tá ligado? Sei lá, eu vejo o bagulho como, mano, quem quer ajudar mesmo tá do lado, tá ligado? Quem quer cola, dá um salve, tá ligado? Até mesmo questão de fã, assim, porque, mano, eu não vim, tipo, pra pegar um bagulho do facção e falar, mano, agora esse bagulho aqui eu vou tirar a mão, eu vou surfar no raio. A minha vida inteira eu sempre fui o rap, mano, tá ligado? Sempre fiz batalha, tá ligado? Sempre salvei vida, sempre tava ali no meio do bololô, do bagulho, fazendo acontecer de alguma forma, tá ligado? Eu sempre tava ali, eu não era visto, mas eu tava lá, eu era o cara que tava fazendo, tá ligado? Eu não era o mano que tava nos outdoor, mas eu era o mano que tava fazendo o bagulho acontecer, tá ligado? Graças a Deus a caminhada é limpa, cristalina, tá ligado? Fiz o bagulho acontecer. O Dum, mano, quando ele me passou o bastão, qual foi a fita? Ele já passou bastão sabendo que eu ia segurar o refrão do bagulho. Foi um bagulho muito louco, né, mano? As coisas de Deus é um bagulho muito doido, né, mano? Muita gente ainda até hoje me pergunta o que que eu sou do Dum, tá ligado? O bagulho é até engraçado. Não sei o que do Dum Dum. Mano, galera, eu sou irmão do Dum de sangue, mano. Ele não é meu pai, não é meu amigo, não estudei com ele, não é o tio da perua, não é nada. O Dum é meu irmão, é. Um irmão de sangue mesmo, tá ligado? E nós fechamos o bagulho e tamo aí, tá ligado? Tipo, bem antes de várias fitas assim, mano. Eu até falei pra ele, falei, Dum, se não for fechando facção, vamos fazer uns bagulho novo, tá ligado? Eu não quero ficar fazendo voz de outras pessoas, tá ligado? Tem que ser um bagulho nosso, eu tenho que chegar com a cara também, eu sei escrever rap. Minha vida inteira eu vi vocês cantando, eu sempre me esperei em vocês, vambora. E ele acreditou, viu os bagulho, botou fé e falou isso mesmo. E me deu um espaço da porra, assim, puta que pariu, caralho, Dum é foda demais, mano, tá ligado? Deu um espaço da porra, assim, eu cheguei com os bagulho assim, tá ligado? E até hoje, mano, é nós, o time, tá ligado? É eu, Maurício, tem a filha do Dum, que é minha sobrinha, que é a sobrinha do Eduardo também, que é a Kimberly. A Natzica, tem o Pedrinho, tem o Hard Love, a galera que dá a força aí, tá ligado? E esse é o time, mano. E o bagulho mais foda é que quando a Nath, ela veio... É, no nosso podcast, ela já tinha falado, quando o Dum se recuperar, não vai trazer ele aqui, né? Nath, Soneca também, tá, Soneca tá milhão aqui, com Soneca. Nós, é. Soneca já mandou um salve aqui já, Soneca, aí, ó. Soneca tá online. Soneca, Soneca tá faltando aqui, hein, Soneca. Tá, Soneca, conheci ele com o Dum, tá ligado? E depois disso, mano, virou irmãozão assim, tá ligado? O papo de... Ele me passa umas visões assim que eu falo, caralho, mano, é... Tem vários Dum assim, tá ligado? Cachorrão, Conexão do Morro também, troco várias ideias. Chicão, Intelectos do Gueto, tá ligado? Tem mó galera, DJ Luiz também, só monstro lá, Consciência Humana, tá ligado? Tem uma galera que Reinaldo 286. Só né, que entrou em contato comigo e falou, fazer um podcast aí, vou indicar um humano aí que você... Ah, vai, que tá, da aí, hora. Fora que indicou você e papo, então, né, vambora. Da hora, da hora. Não, quando ainda deu salve nele, ele tinha falado a mesma fita. É o Soneca aí, tá? Fechamento de verdade mesmo. Apoiou a causa, veio junto.
gostou dos rap, só apoio, mano. Soneca é só apoio, só palavra de incentivo. Você fala, caralho, é muito bom ter uma galera assim, e né, mano? E é um dos pioneiros também, né, cara? Um dos pioneiros, meu mano. Ali é brabo, hein? Soneca é brabo, hein? Ali é muita história pra contar, mano. Ô, Nino, a gente tá falando aí, você tá falando da parte boa, né, que é viver a fama, que chega a ser assustador e tal. E hoje a gente tá presenciando uma parada, né? A gente trouxe um menino aí que quando eu falei que você vinha, o menino já ficou super empolgado e você vê que ele ainda tá meio acanhado e tal. Cara, como é que você faz pra lidar isso? Porque assim, você é um artista, mano. Você nasceu artista. Você sobe no palco, você desenrola. O Dundum, da onde ele estiver, ele tá com você no palco. Ele vai pegar na sua mão e você vai fazer acontecer. Mas quando você pega os fãs assim, mano, como é que é pra você isso aí? Mano, ainda tô lidando com esse bagulho assim, tá ligado? Dos tempos que eu tava com o Dum assim, eu colava no rolê, mas o Dum sempre foi o Dum. Porque, mano, os rolês que eu fui com o Dum, eu te juro, acho que de 10 rolês que eu ia com o Dum, uns 7, 8 era rolê de favela. Rolê de favela, de quebrada, que quem tava fazendo era a comunidade mesmo, você conhecia só a galera ali, e é olho no olho, é papo de cria e pum. E a galera, mano, sempre gostou do Dum, máximo respeito, e pum, eu tava ali, então é a mesma fita, eu tocava as ideias, os caras via que era quebrada, então é sempre no respeito. Aí depois dali vem os funks, já viu os funk, o Dum e tal, não sei o que, né, mano, a galera... E na favela, a galera não vem pá, os funk é mais acanhado, é um ou outro que vem mais pomba assim, tá ligado? É alguma... Mano, eu sempre tava ali, meio que na... Não que na sombra do Dum, mas sempre tava ali, tipo, pá, o Dum, esse é meu irmão, e pá, me apresentando, chegando ainda assim. Mas eu sempre tava ali de quebradinha, comendo um salgado, tomando a breja, o Dum tirando foto. E pá, o Dum tirando foto, eu lá no canto, tomando uma água e pum, alguma fita assim do tipo... Do nada, quando o Dum foi descansar, assim e tal, tá ligado? O jogo virou, assim, o bagulho foi da água pro vinho, assim, puf. Tá ligado? E, tipo, o Dum, pá, o Dum foi descansar, mas eu tenho mãe, eu tenho irmã, eu tenho a família lá, tá ligado? O bagulho é doidão ainda, não é? Então é um bagulho muito louco, e, mano. Aí, quando eu comecei a colar nos shows, assim, os bagulho, a galera vinha muito com um abraço de consolo. E que nem eu falei pra vocês, eu demorei pra entender um pouco essa parada assim, tá ligado? Esse abraço de consolo. E, mano, uma vez, duas, três, quatro vezes, até uma hora que eu falei, mano, o bagulho é esse aqui, tá ligado? A galera realmente sentiu, essa é a família do bagulho, facção é uma família, tá ligado? Fora a família que eu tenho em casa, tem minha coroinha lá e tal, tem meu pessoal dentro de casa e tem a família, que é essa família faccionária. Mano, eu sempre gostei de facção, você tem noção com a galera gosta de facção e tal, que tem um povo que conhece. Mas vocês tendo a visão que eu tenho, assim, o bagulho é muito gigante, é muito maior do que isso, é muito estado, caralho, aí, de verdade, é muita gente me ligando, muita gente me dando um salve, assim, muita gente mesmo, de verdade, que eu não tenho nem noção. Vê uns DDD, zero não sei o que, zero não sei o... Mano, tô aqui, ó, tem pessoal aqui da Bahia e de Minas aqui. Ah, o bagulho é louco, Bahia, mano. Tá ligado? E pra mim é muito novo esses bagulho, não é normal ser do nada assim, tá ligado? E tal, você vai aprendendo a se adaptar e tal, tá ligado? E questão de música, mano, eu sempre fiz minhas músicas de coração, assim, nunca fiz música... Não sei nem o que é fazer uma música pra tentar estar num hype. Tipo, eu nem sei o que é o hype, mano, tá ligado? Eu nem sei o que é isso. Eu sempre vim na quebrada e o que eu canto, mano, é literalmente que eu vivo. Literalmente que eu vivo, o que eu vejo ali na quebrada. Nada mais disso assim, tá ligado? Então... Essa visão que eu tô passando pra galera é... Nós é lá do Capão Redondo lá, tá ligado? Minha vida inteira eu morei no Centrão. Não sei se vocês conhecem o Centrão lá, tá ligado? Sim, sim. Glicério, Cambuci, Ipiranga ali, um pedaço também. Então sempre fui daquelas quebradinhas ali. Aí depois o Dum migrou lá pro Capão e levou nós. E lá do Capão migrei também, então por lá, tá ligado? Ali no Engenho, Chacrinha, Portelinha, ali a quebrada nossa ali, tá ligado? E, mano, é a mesma fita do Centrão, mano. Tá ligado? As favelas lá com rua de terra é a mesma fita do centro. A realidade é a mesma, as histórias é a mesma, tá ligado? Você troca ideia com os quebrados, é a mesma fita, assim, a quebrada lá acolheu nós pra caramba, tá ligado? Nós grava vários clipes lá e tal, o bagulho movimenta a quebrada pra caralho. Vixe, o bagulho, mano, aí é da hora de verdade, é outra realidade pra mim, tá ligado? É outra realidade, tipo, mano, eu tô gostando desse bagulho pra caralho, mano. Putz, foi muito foda. Vocês, faccionários, é muito foda. Faz acontecer o bagulho, tá ligado? Onde vai, rapaziada, dá um salve, né? Mano, só mensagem positiva, internet, onde vai, só a galera vindo junto também.
E agora já era. Agora eu entrei no bolo também, entrei no bonde. Falei, é isso, família. Tamo junto, tá ligado? Vamos pra cima, dá um salve em nós na escola. Eu tava falando pro Maurício aqui, ó. As redes de vocês aí tem que explorar mais, porque vocês são foda, hein, mano? Mais, mano, tá ligado? É, postaram hoje uma parada lá e em questão de 2 horas eu tava com 600 curtidas já, pô. É, então, tem esse bagulho da verde aí. E o público do Facção é uma galera que exige um som, tá ligado, mano? Tipo assim, um som na bala, tá ligado? Graças a Deus, que eu sempre fui cria do Doom, tá ligado? Graças a Deus, sempre fui cria do Doom, vendo o Doom, Eduardo cantar ali. Sempre me esperei nos caras, tá ligado? Independente de qualquer fita, mano. Independente de qualquer fita, Doom e Eduardo é a melhor dupla que já teve no rap nacional, tá ligado? Doom e Tadeu, na minha opinião, tá ligado? Admiro várias galera, mas, mano, sempre vendo os caras ali, minha inspiração sempre foi os caras, tá ligado? E hoje é fazer os bagulho, mano, caralho, tipo assim, eu até demoro pra fazer um som. Eu tenho uma facilidade pelo fato de eu fazer um freestyle e tal, tá ligado? Mas eu penso muito assim, várias fitas, tá ligado? E só resumo de bagulho de quebrada, tá ligado? E às vezes a galera fala, ah, que eu preferi o Facção das Antigas, que eu prefiro a não sei o que. Eu falo, porra, até eu preferi o Facção das Antigas, caralho. Tá ligado? Puta que pariu, vocês querem jogar bagulho no meu bigode, mano, tá ligado? A pressão que já tá. Ainda chega uns caras, ah, mas eu preferi o Facção antigamente, o Eduardo e o Dundum. Até eu preferia, mano. Tá ligado? Mas, mano, a galera tem que entender que foi um bagulho que veio, mano. O destino jogou, tá ligado? O bagulho pumba. Eu não quis, eu nunca falei pro Doom, eu quero entrar pro Facção. Foi um bagulho que veio e bagulho, o Doom é irmão meu de sangue, mano, tá ligado? O bagulho veio, mano, de família assim, ó, pum, o bastão foi passado e sem nós esperar, mano. Trazendo assim o Nino. Sabemos que as letras do Facção, as letras. Você é louco. Bem pesada, galera que curte. A ideologia. Tem muita gente que também, do outro lado, só não curto porque as letras são muito pesadas, fala de assaltar banco, fala disso, aquilo. Você pretende vir com a mesma ideologia ou dar mais uma tranquilizada nas letras, Lindo? Mano, eu adoraria do fundo do meu coração dar uma tranquilizada nas letras, mano. Adoraria jogar um adoçante nas letras, tá ligado? Deixar o bagulho ali mais Digimon, mais Teletubbies, deixar a música do Facção mais bonitinha. Mas não dá, mano. Até hoje eu moro em favela, tá ligado? A família do Dundum inteira mora em favela. Eu moro, minha mãe, minha irmã, tá ligado? Mas é morador de favela, de quebrada, é rua de terra. O bagulho é loucão. Eu adoraria, mano. Caralho, o sonho é um dia, tá ligado? Fazer um som falando dos ursinhos carinhosos, tá? Que o bagulho é da hora, tá ligado? Mas, mano, não dá. Não dá. O bagulho é loucão, tá ligado? O bagulho é loucão. Da onde eu venho, da onde eu moro, o que eu vivo. Se parar pra conversar com qualquer morador, a realidade é a mesma. De uma tia da igreja, de uma tia da igreja, a tia da igreja, tá ligado? Até um mano que trampa numa loja, é as mesmas ideias. Todo mundo tem a mesma visão do bagulho, tá ligado? E, mano. Sei que o bagulho aqui tá milhão, é, ó. É, não tem como falar de. Aqui, falar de corações, né, mano? O bagulho é louco. DJ Nando. É um parceiro que fez parte do nosso podcast, mas também é um cara que tem uma história no rap, e eu sabia que ele ia entrar hoje. Ele era o DJ do Urbanos MCs, lá de trás e tal. Então, Nando, salve dado aí pro Nino. Salve dado, mano. Tamo junto aí, família. A Mauri Souza, esse aqui é de longe, hein? A Mauri é da Bahia. Você é louco? Colocou boa pra nós, rapaziada. Parabéns, Lino, pela continuidade ao Facção Central. Obrigado, sou aí. Sou da mano. Bahia e sou muito seu fã. Da hora, da hora. Aí tem aí o nosso irmão Soneca. Tem que estar, né? A Sonequinha tem que estar lá. É, Soneca. Alô, Soneca. Paulo Nutrilatina. Tá honrando o Facção Central, mano, Nino. É Nutri Latina, sou das Nutri, ainda gosto de mandar um treininho, meu mano. Dá um salvão aí que, ó, é atividade física com nós mesmo, é. Adoro, meu mano, é. Top. Acorda cedo e meteu umas flexão já, é. Ó, Guto Gamer, Tainá Oliveira, Ronaldo Ferreira. Aqui, ó, tem um mano aqui. Alex Canelas. Tem um mano aqui que falou aqui, negão, Guto Gamer. Então você cantar na Chapada do Rio Grande do Sul aí, ó. Só vir no Chapadão do Sul. Chapadão, só vir no privado aí com o Maurício, vai lá nas redes do Facção. É, já manda, já. Dá um salve, já dá um salve. Já tá aparecendo as paradas aí, já dá um salve também, é. Tainá Oliveira, salve Nino, manda um salve para a família Aliados da Sul. Ah, salve Aliados da Sul, Heliópolis, cê é louco, cê é. Tenho nem o que falar desses loucos aí, time pesado mesmo, de verdade, fechamento, Aliados da Sul é fechamento, é, mano. Josimar Cardoso, salve Nino.
Jaqueline Silva. Aí, Nino. O Doom teve em casa dias antes do acontecido. Só colocou isso, Jaqueline Silva. Anselmo Pinheiro, facção central não é grupo, é religião, pra quem vive. Aí, o bagulho é loucão, é. É literalmente essas ideias mesmo, o bagulho é religião, mano. É. Agora, aproveitar todos vocês que estão nos assistindo, vai lá no Instagram, na cara do Gol Podcast. Segue a gente lá. Eu acredito que você já é seguidor do facção também, né, mano? Certo, Nino? É, mas dá um gritão, é. Vamos seguir, já família. Já entra no nosso YouTube, no nosso canal aí, na cara do Gol Podcast, dá um like, acompanha todo o nosso trampo lá e vambora. Certo, Nino? Diego de Limeira, Limeira na área, dando um salve pro Nino. É nóis, Diegão, tamo junto, família. Mudinho SBJ Oficial. Nino, dá um salve pros piores do ABC. Cê é louco, mano, citou os piores aí. É. Ô, os piores do ABC, tamo junto aí, família. Aí, ó, dá um xé louco, é o bonde do Oreia lá, hein, meu mano. É, Oreia aqui. Cê é louco, meu mano. Esses caras é brabo, é os caras que fez a bandeira pro Doom lá, tá ligado? Os caras também já é xim. Os caras me abraçou de uma forma, meu mano do céu. Ah, Roberto, os caras do piores, é. Salvador representando. Caramba aí, ó. Pra você ver o que a gente tava falando, impacto, né? Facção é uma religião, né? A gente tá com o quê? 10, 20 minutos de live aí, já atingiu o Brasil inteiro. E é muito louco isso. Eu imagino você, a sua cabeça, porque assim, além de você ter que lidar com a forma nova, que é os fãs te abraçando, que é... A gente vem nisso aí, né? Tem aqueles fãs que falam, pô, prefiro o facção antigo, uhum, prefiro não sei o quê. Isso te gera uma pressão. Como é que você se prepara pra essa pressão, Nino? Mano, graças a Deus nós é de quebrada, tá ligado? Graças a Deus nós é de quebrada, tem umas ideias pra trocar e nós só passa visão nas músicas, tá ligado? Então, mano, eu acredito que tem muito mano que às vezes vem falar uns bagulho assim de internet, vem falar umas lorotas que, mano, eu já sou aconselhado pelo Maurício e a equipe toda, nem dá atenção pra esses bagulho. Que às vezes não é uns mano quebrado igual nós. Porque quem é quebrada dá um salve. Se uma tia de igreja vem dar um salve que gosta do bagulho, tá ligado? Então por que que o bagulho não pá? O que que tem de errado, tá ligado? Só, mano, a realidade mudou. Tá ligado? Hoje em dia, mano, nós tá no futuro. Vamos dizer que nós tá no futuro, tá ligado? Hoje em dia é outra fita, tá ligado? Não tem jeito. Hoje em dia é outra fita. Mas, mano, a quebrada é a mesma, mano. É a mesma de 10 mil anos atrás, é a mesma, tá ligado? Se for pegar as letras do facção, é a mesma fita, tá ligado, meu mano? A polícia ainda é a mesma fita, o sistema é a mesma fita, tá ligado? A pressão nos favelados é a mesma fita. É o mesmo bagulho. Nós é de lá, nós mora lá ainda e sabe como acontece. Então, nunca vou deixar de cantar meus bagulho. Eu nem falo que é pesado, mano, porque é foda esse bagulho que eu falei, tá ligado? Pesado pra quem? Quem tá achando esse bagulho pesado? Quem é pesado é quem não é de lá, quem não vive um bagulho assim, porque quem vive é normal. Tá ligado? E se você for na favela, mano, se você for na favela de verdade, não sei aquele bagulho do 6, onde 6 brota, o final de semana do 6, mas se for na favela, dentro do fluxo da favela mesmo, é mais forró que tudo. Mas final de semana na boca de campo de vaga, tá ligado? Não, o bagulho é loucão. É mais forró que tudo, meu mano, tá ligado? Você vai na favela, é vários bosta tocando forró e só vagabundo no bagulho. Tá ligado? Então nós não precisa de ser o repão que os caras ficam, ah, que preferia não sei o quê. Será que esses caras já pisou na favela? Achando que, ah, mano, que eu preferia, tá bom, você preferia os caras, mas já pisou na favela? Sabe qual que é a realidade do bagulho? Tá ligado? Sabe qual que é o corre de cada morador? Gente, todo, dentro de um bote, eu não tô falando esses barzinhos da Vila Madalena que é bonitinho, que é legal, que é da hora, que tem um telão do tamanho maior que esse daqui, mano, pra você assistir um jogo, tem as porções de R$1.000 pra você comer tá ligado? Um espetinho de nada. Já entrou num bote de favela, um bagulho desse tamanho aqui que tem uma Juke Box lá? Tá aqui ligado? Ovinho colorido? Tem um ovinho colorido? Ovo rosa? Tá ligado? É outras ideias, aqui, mano. Torresminha, moço. Ô, mano, então o torresmo com ovo rosa é outras ideias, tá ligado? É outras ideias, mano. Nem precisa de falar muito, é outras ideias, mano. Verdade, ó. Ligado? É cada um dentro da sua realidade, tá ligado? Mas nós tá ali de porta aberta também, tá ligado? Quiser brotar na quebrada, dá um salvão. Cola com nós, vamos lá, ouvir um som na Juke. Oh, direto, né? Coloca um facção na Juke Box da quebrada lá. E tomando um negócio, tocando ideia ali com a galera ali, tá ligado? É pra nós, é normal, pra quem é da quebrada. Tem um parceiro normal nosso aí, que a gente conhece e gosta aqui do podcast, que tem várias Juke Box.
E põe umas músicas pra tocar, né, Daniel? Tem, é. Vaga, mano. Com as músicas do peão. Eu vou as músicas desgraçam a vida do vou cara. Vou cortar pra ele se tem facção nas Jokebox. É, eu vou conversar com ele hoje tem pra encontrar a facção. Tá buscando. Vou mandar ele colocar a facção. Tá buscando. Ô, deixa eu... Mano, preciso dar um salve aqui. O Levi... Levi, que é nosso barbeiro também, junto com o Vagnão, ele me deu um salve aqui no WhatsApp e falou assim, parabéns, Daniel, vai lá de tarde cortar o cabelo pra fazer a live e vem de boné. Parabéns, Daniel. Levi, não, eu vou dar uma caguetada aqui, a caminhada é o seguinte... O Magno falou que ia pentear o meu cabelo, mas eu acho que hoje não deu bom, não. Mano, meu corte é de quebrada, né, meu mano? É modelo Wakanda, meter a quadradeira mesmo com riscão e pouca, Zé. Só tô com o bonezinho que a galera da Crônica representou nós aí, chegou nos kitzão lá, tamo junto aí. E aí, Elo Forte? Demorou? É várias galera aí chegando com nós aí, só gratidão só, hein, mano? A família que tá somando aí, ó. Top, top. Dá um salve também pro pessoal da... Da Tatu, Daniel, da Blend. É, Estúdio Blend também. Onde eu passei lá, Nath também passou, né, Nath? Na verdade, e o Negão vai pela live da Nath, nós ganhamos a tatuagem. Passou também? Ali? Passei lá também. Fiz um dundum gigante ainda. É, mano, tinha um dundum gigante lá, mano. A galera representou lá. Vou fazer agora a foto da minha mãe lá agora. Eu vou lá terça-feira é minha vez. Você é louco, a Blend de Arte lá, os caras mano, ignorante lá, hein, mano. O Rodrigo é a mulher dele. O Rodrigo é ignorante, hein, puta que pariu, recepção, nossa, mano. Recepção, que recepção, né? Boa, né? Meu Deus do céu, mano, faz umas paradas que puta que pariu. Ô Nino, e hoje, assim, na sua ótica profissional, musical, como é que você hoje enxerga o rap nacional? Porque, assim, nós sempre comentamos aqui que não que o rap tá caído, não que o rap... Pá, mas existe uma diferença. Eu que vim curti muito, fui muitos shows. A época do espaço rap tava bombando, década de 90, né? Molequinho, fui muito show. 2000 também, mas sim, hoje essa galera do funk, ela veio com os dois pés na porta. E o que, que você acha, assim, na sua visão de músico, de você enxergar todos os ângulos? Mano, primeiramente o funk é muito foda, meu mano, tá ligado? Ah. O funk é muito foda. Paga o movimento a quebrada, mano. Tá ligado? Ele tá na porta lá de casa, lá é só carro passando, tocando muito forró bom, né? Muito e tocando bom, funk, né? Tá ligado? E tem muito funk mil grau, tá ligado? Muito funk mil grau, os funk consciente com o bagulho, mano. Era também só inverter as batidas ali que ia dar um repão do caralho, tá ligado, mano? Você pega o Cacheto, o Raridade, que é uns mano que eu escuto bastante, assim. É uns mano que, tá ligado? Tem uns funk muito de visão, assim, que o bagulho é muito pra frente, assim, tá ligado? Tem uns bagulho que eu fico até, caralho, isso é um bagulho que eu falaria num som. Isso, mano, cara, essa linha eu mandaria num som. Então é muito a mesma proposta, tá ligado? Hoje eu vejo, assim, um funk bem unido. Eu vejo, assim, rapaziada hoje fazendo set, gravando um com o outro, eu vejo o Rian puxando o outro, eu vejo o Dom Juan trazendo os caras pra perto, eu vejo o Lipe, eu vejo o Pouso lá do Rio de Janeiro chamando os meninos aqui de São Paulo pra encostar, mas hoje, assim, na moral, eu não vejo o rap nessa união, né, Olino? Venhamos e convenhamos, né, mano? Eu acho que é muita vaidade e hoje fez com que caia, aí ficou alguns remanescentes aí, né? Ainda nas pistas, né? Mano, teu mano é o Salvador, tá ligado? Salvador da Rima, é meu parceiro de batalha, assim. Sério? Desde mil anos, assim, desde quando nós tomávamos uns corotes, assim, no meio da rua, assim, de mil anos mesmo, tá ligado? É um mano que nós trocamos as ideias pra fazer umas paradas, desenrolar um bagulho junto, assim, tá ligado? Mano, a galera das antigas tem um pessoal que tá vindo junto agora, tá ligado? Que tá dando um salve na galera do funk, tá dando um salve na galera, porque, mano, só muda a batida, pai. Tá ligado? É a mesma fita dos quebrados que só muda o CEP, só muda a batida. Se você capinar ali, tem uns mano que só passa visão, tá ligado? Só passa visão. Então o bagulho é evoluir, mano. Música é evolução, tá ligado? Antigamente, né, mano? Até vocês aí que é de mil anos de quebrada, já deve ter até visto uns bagulho triste, tá ligado? De quebrada aí e tal. Já teve uns bagulho, tá ligado? Uns pipoco no meio da cara assim mesmo, tá ligado? Você via antes, mano. Você via uns presuntos no meio do chão lá e tipo, quem matou foi o mano da rua de cima, que todo mundo conhece. Tá ligado? Então rap antigamente era muito a milhão por causa disso. Era agressivo pra algumas pessoas, porque quem é dali é normal. Porque quem matou foi o mano da rua de cima. Hoje em dia acabou esses bagulho, mano. Ninguém vai matar ninguém não, pai. Tá ligado? Ninguém põe a mão em ninguém, como assim?
Vai matar o cara porque é porque pisou no meu pé. Por que o cara pisou no seu pé? Ah, vou dar tiro nele. Não, não é assim, pai. Tá ligado? Ninguém mais é selvagem. Até pra encostar em alguém, tá ligado? Então, da mesma forma que a rua mudou, as leis das ruas mudou, tá ligado? O rap também vem mudando, mano. Tá ligado? Só que a temática é a mesma. Tá ligado? Às vezes o mano não vai morrer ali na frente de todo mundo. Como era antigamente, tá ligado? Mas como eu já fui cobrado, moleque, né? Mas ele vai ser cobrado. Tá ligado? Ah, é a mesma fita, tá ligado? É a mesma fita, só mudou os tempos. Então eu acredito que o rap é a mesma fita, só mudou os tempos. O funk é a mesma fita, só mudou os tempos. É tipo os funk de miliano assim, tá ligado? Que era os proibidão mesmo, escrachado, na cara dura. Falando o nome de comandeiro, tá ligado? De crimes, bagulho loucão, era escrachadão, o bagulho era loucão. Hoje em dia já não. Já tem uma outra visão do bagulho, os caras já mudou a linguagem, mas tá não ligado? Mudou a visão, é. E, mas só que é a mesma fita, tá ligado? É a mesma ideologia, o bagulho é quebrada, pai. Quem é, tá ligado? Quem é sabe como é, tá ligado? É uns que se ilude aí, pá, jogando confete, achando que... Mas quem é mesmo, quem tá no convívio mesmo, é a mesma fita. Graças a Deus até, né, mano? Pra nós que é a mesma fita sempre, é, mano. Nunca vai ser assustador ou legal demais. É sempre a mesma fita. Tá ligado? E hoje pra chamar uma facção hoje? Como é que faz pra ter uma facção na sua casa, no seu evento? Como é que faz, Dino? É, boa. Mano, é só dar um gritão aí, tá ligado? Tem o Maurício aí, toda a equipe aí, né, mano? Chama no Instagram mesmo? Também, é. Deixa um direct lá e... Só dá um salvão, dá um salve ali nós aí, família. Que nós brota aí, graças a Deus, mano, tá ligado? O bagulho tá acontecendo. Tá surgindo os eventos? O bagulho tá acontecendo, tá. Graças a Deus. Tamo trampando pra caramba. Hoje em dia, mano, tô vivendo bem. Não bem, tá ligado, mano? Tô vivendo dos corre, de rap, os corre ali, tá ligado? E na quina ali... E tá aparecendo os convites, tá ligado? Tem a galera dando um salve pra tocar nos lugares, tá ligado? Nós tá indo, tá ligado? As músicas tá vindo. Graças a Deus a galera tá chegando juntão, tá ligado? É uma preocupação muito minha assim mesmo, tá ligado, mano? De tipo, tá ligado? Qual que é a reação da galera, tá ligado? Os sons que nós soltou com o DJ Kaique mesmo, que é um mano que, caralho, o Kaique tá abraçou de verdade assim mesmo. Abraçou de abraçar mesmo. Dá um salve, o Kaique vem junto e pum, tem mais uns sons lá que tá com ele lá parado, que ele já tá dando um talento, pondo uns riscos também. Tá ligado? Que veio juntão no bagulho assim também. Que eu ficava meio pá assim, tá ligado? Cara, qual que vai ser a reação da galera? Porque quando eu gravei muita multa, tem muito bagulho meu com o Doom por aí, mano. Sério, mano? Caralho, o DJ Luiz Somoço lá tem quase um CD. Tem uns bagulho com o Kaique que tá com a nossa voz também. E fora vários outros bagulho que nós fez assim, tá ligado? Vai soltar ano que vem ou... Então, mano, aí é foda, tá ligado? Que tem muito bagulho que, mano, vai virar prioridade nossa, assim. Então, alguns bagulho tem que dar segurada, assim. Tocou algum no Espaço Rap já? Mano, não. Nós nem trocou essas ideias ainda, nem nada, tá ligado? Por enquanto, nós tá bem nós por nós mesmo. Uhum. Que nem eu falei pra você, mano. Quem faz o bagulho andar é esse time aí, tá ligado? É o Maurício, o Pedrinho, a Nath Zica, é o Sapão, é a Kim. Não. Billy Radilov. Tá em todas, a Nath, hein? Tá em todas. É esse time aí, mano, tá ligado? Esse time de louco aí que faz o Nino se locomover, tá ligado? Sim. Que arruma um espacinho aqui, outro ali. E é mó doideira, mano. Às vezes nós colamos em outras cidades assim, tá ligado? Colamos em outros picas assim. Caralho, é muito foda. Eu nunca tive isso na minha vida. Tá ligado? Até um tempo atrás eu fazia uma zima no vagão e tal. Tava milhão aí e tal, tá ligado? Nem muito passo em por rap. Bom dia, pessoal! Desculpa o minuto da sua atenção. É, eu já chegava atacando marcha, tá ligado? Aí já vai de é. É que eu fiz o seguinte, mano. Nós que trabalhamos em dor é fechar a cara, mano. Acompanha o YouTube, mano. Trabalho é top, né? O sorriso ali é só um disfarce. É fechar a cara, tá ligado? E chegar atacando marcha e pum. E, mano... Daqui vai pro corte, certo? Pra escolher quem é o vagão. Como é que você chega lá, ixi, meu mano, é, não tem muito pá, tá ligado? Enquanto isso eu vou rimando, ver se pode. O negão ali engasgou, mas ele ia mandar uma tosse. Eu sei que nunca paro, tamo junto por aqui. Tranquilão, camisa toma e fechado, camisa jeans. Meu parceiro tá filmando, tá tranquilo, eu tô nativa. Se o vídeo fica bom, por favor, mandar no Insta. Enquanto eu nunca paro desse jeito, para de rir que eu vou colar lá o seu barbeiro. Já daquele corte, tamo junto, bem bacana. Já mete aquele risco no modelo de Wakanda. Enquanto eu nunca paro e tamo junto junto na sessão, isso é Nina facção, dando os cortes no copão. Ah, tá ligado? Rima nunca para, né, mano? É. Você rima devagar, tirando uma mula, tá ligado? É, muito tempo trampando, vivendo disso, tá ligado? É um corre digno pra caralho, tá ligado? E é marcha na boneca, mano, tá ligado? Hoje em dia, nós tá fazendo zap aos bagulho, graças a Deus tá indo, tá ligado?
Mas só orgulho desse bagulho aí, tá ligado? Só orgulho é muito, mesmo. Tem muita rapaziada boa no animato, né, mano? Tem, meu mano. Tem, né, tem, mano? Tem. Eu falo isso pelo Vagão, porque eu acompanho assim, muito moleque. Sim. Bom. O Dundum, mano... Se pegar assim, o Dum era o rei do anonimato, tá ligado? O Dum gravou com muita galera anonimata, assim. Tem uma galera que me dá um salve até hoje, porque, mano, assim, tudo bem, o Dum foi descansar e tal, os bagulho tudo. Mas tem uma galera que fala comigo até hoje, tá ligado? Tem uma galera que vem com um salve nada a ver. Tem uma galera que vem com um salve mais ou menos. Tem uns mano que vem com um salve que você fala, isso aqui dá pra pular na bala. Tá bom, né? Tem uns mano que você fala, cara, é essas ideias mesmo, mano? Cara, aconteceu esse bagulho mesmo, tá ligado? E, tipo, às vezes eu fico meio perdido, assim, nos bagulho. Tem uns mano, por exemplo, que dá um salve em mim e fala assim, mano, tá precisando de integrante pro facção? Tem como encaixar mais um aí, pá, não sei o quê? E é mais de um mano. Aí, tipo, vai. A Zena vai fazer um evento. Aí, às vezes, tem uns mano que fala, mano, tem como eu chegar nesse evento? Aí, você fica, tipo, caralho, mas quem que é esse mano? Como esse mano pegou meu número? Eu fico perdidão, cara. O que que eu respondo, pá, não sei o que, mano? Não sou eu que fecho evento. Eu também não tenho nem noção, de, tá ligado? Esses bagulho de evento. Eu só faço o game e canto. O Maurício é o que cuida de tudo. Ele é a Kimberly. Ah, quero colar nesse evento. Eu falo, puta que pariu. O que que eu vou falar pra esse mano agora? Tá ligado? Eu fico meio pumbo, assim. A galera já me dá umas cobranças. Não, que eu era muito amigo do Dum. Que, mano, lá em 1900 não sei quanto, eu e o Dum passou uma vivência. E você tá no corre agora, eu gravei um bagulho com ele e eu vou fazer dois sons aí. Você tá porra. Como assim? É? Caralho, mano. Assim, não tem jeito que eu falo. Tá ligado, mano? Eu fico meio perdido em alguns bagulhos ainda, tá ligado? Eu pego muita opinião da galera que tampa comigo. Eu falo, mano, ó. Fulano deu um salve. Quem que é esse, mano? Esse mano realmente é pá mesmo. Procura. Ele teve essa vivência com o Dum, pá, não sei o quê. E aí, vai deixar o mano pá, não sei o quê. Porque, mano, eu fico também em cima do muro, assim, responder os bagulho. A milhão. Depois o pessoal fala que perde a perna ainda, né? Eu não sei quem é quem, mano. É, então, família, vocês que tá pá, pegando a visão do bagulho, às vezes eu não sei quem é quem, certo, mano? Eu vou dando atenção ali, pá, mas nós vai tocando as ideias, tá ligado? Eu vou me acertando ali, me agilizando, e pá, esse aqui é fulano, esse aqui é, esse aqui deu um olho com o Dum mesmo, esse aqui, pá. É muito louco, meu mano, né? Não é, vai, tudo, né? Muito novo, é. Olha o Soneca colocou aqui. Nino, não se apega com o que alguns vão falar. Você é foda. A facção. Você é a continuação do Dum. O legado continua, meu mano. Tô aqui pro que precisar. O Dum era meu irmão e você já se tornou também. Sei lá, os bagulho que nós ouvimos. Todo dia uns bagulho da hora assim aqui, tá ligado? E vamos remarcar a festa. Soneca colocou. Essa festa vai ser punk, hein, mano, né? Ó, Carlos Nunes, Grajaú, Extremo Sul de Sampa no ar. Marcelo Alves, Limeira. Ó, o MC Laca. Falou tudo sobre a favela. Só quem conhece profundo sabe da realidade. É as quebradas, mano. Josimar Cardoso, região central, Glicério na cena. Cê é louco, Glicério. 11, tamo junto. Josimar Cardoso, aí, ô, mano, cê é louco. Acho que é o parceirinho da quebrada lá, hein? Não, Josimar, tamo juntão, Glicério ali, é só. Glicério, tem um bombeiro, do outro lado tem um aquário, né? Ah, cê é. Conheço, cara, já é. Você conhece o fervo do bagulho, hein, mano? Ali é. Apaguinho, o bagulho é louco, né? É, apaguinho, o bagulho é louco, mano. Eu fiz muita doação ali, mano. Ah, tá, pode falar. Muita doação ali naquela quadra, do outro lado aí, né? Do lado da igreja Deus e Amor ali. Ixi, isso é isso, é ali mesmo. É verdade, mano. É ali mesmo, é o fervo, eu sou dali, meu mano. Conheço o tiozinho que morou ali, o seu Jair. Ele morou lá há 27 anos. Foi com o Fábio tirou ali da rua. Que trabalha lá com. Ali tem mó galera, em frente a Deus Amor ali. Ele morou 25 anos ali, Lindinho. Mano, os pioneiros ali, velho. Hip Hop em Ação Oficial. Ah, esse aí é o meu mano Betinho, meu parceiro. Esse aí é o Betinho, é meu parceiro, meu mano. Pergunta qual a responsa de ser irmão de um dos nomes mais fortes do rap nacional. É, meu mano. Essa é uma pergunta que tem que respirar, porque o bagulho é louco. Mas é gratidão, né, mano? É gratidão. É gratidão. Que nem eu falei, eu tô me adaptando. Eu tô me adaptando, tá ligado? Tô chegando nesse bagulho ainda, tá ligado? Tem uma galera que às vezes, mano, aí é até engraçado esse bagulho, tá ligado? Porque, tipo assim, eu moro em favela ainda, que nem eu falei pra vocês, minha família inteira, né? Moro em favela, o bagulho é loucão, tá ligado? Mas, mano, tem uma galera que às vezes chega em mim e pede pra eu dar uma força. Ô, mano, me dá uma força. Ô, mano, me ajuda aí, não sei o quê. Ô, mano, tem um. E tipo, mano, às vezes eu fico olhando assim, eu falo, mano, mas eu não tô ainda no naipe de dar uma força.
Ainda eu tô pegando umas forças com a galera, tá ligado? Que tá me ajudando. Mas, tá ligado? Eu não tô, firmão ainda, tá ligado? Ajuda a consolar, né, essa rapaziada, né? Aí vai, mano, e pau, tá ligado? O bagulho é assim, assim, assim. Tanto que eu também nem posso, mano, ficar, tipo, tentando dar uma força pra galera. Porque o Facção Central não é eu. O Facção Central hoje em dia é uma empresa. Tá ligado? O Facção Central é uma empresa e tal, não sei o que. Se for colocar, eu sou um funcionário dessa empresa, tá ligado? Que eu levo o bagulho no peito, com muita gratidão, graças a Deus. Tá ligado? Mas tem um time por trás do bagulho. Então, mano, às vezes eu nem sei o que que tá acontecendo, mas o Maurício já tá por dentro de tudo. A Kimberly já tá por dentro de tudo. Tá ligado? Eu vou falar pra você, mano. Minha vida é fazer rap. Tá ligado? Minha vida é fazer rap. Eu amo o que eu faço. Hoje mesmo eu fiz um som antes de vir pra cá. E eu fico nessa bala. Falo com o Ticano, falo com o DJ Luiz, falo com o TL, tô sempre trocando ideia com a galera, tá ligado? Tem um parceiro que eu quero trazer ele pra cá também, Jamaica Mano, tá ligado? Lá de Taubaté, lá, ó, moleque é bom pra caralho, tá ligado? Dá pra fazer um som com nós aí também. Então, tipo assim, não é todo mundo que eu posso abraçar, mas a galera que eu falo, bro, tá encosta, vamos fazer um bagulho, a gente faz. Você chegou já a viajar por... Pra cantar no Facção? Ou... Mano, eu dei vários rolê com o Doom aí, caralho, agora dei vários rolê com o Doom aí, uns rolê louco, uns rolê da Paulo? Hora. Fora de São Paulo? Fora de São Paulo, tá ligado? Mano, a gente tem até um som nosso que é o Compton Brasil, que a gente foi gravar esse som lá no Rio de Janeiro com a rapaziada do ADL lá, tá ligado? Foi mó rolê do louco, foi eu, o Dundum, o Maurício e o DJ Luiz São Monstro. Mano, um rolê louco assim, muito foda, da hora, tá ligado? Nós parando uns graal, comprando uns pão de queijo de R$50 lá, porque é a única coisa que tem no meio do caminho. E tipo, caralho, chegamos lá, na quebrada dos caras lá, tá ligado? Porra, os caras deu maior atenção, o Lorde, o DK, tá ligado? Ficamos na pousadinha lá, o bagulho... É que é muito diferente de Sampa, né, mano? Léo tá fita, lá você vê as pedronas gigantes. Aqui não tem nada desses bagulho, mas lá tem aquelas pedronas e tal. Você passa por umas cachoeiras, umas prãs, um bagulho muito foda. Os caras, mano, deixou nós num pico lá que puta que parei, mano. Top. Nossa, numa hospedagem lá que se até o Lorde aí tiver pumba aí, meu mano. Caralho, esse pico aí foi fora que nós ficou lá. De verdade. Ele foi lá, deu um salve, pum, né? Brotou pra favela dos caras lá, que ali na... Perto onde a seleção treinava lá e tal, tá ligado? Com Maria, né? Grande com Maria. É, acho que é essa. Teresópolis. Isso, essa fita mesmo aí, é. Teresópolis. E demos um rolê lá e tal. Os caras deu maior atenção pra nós lá de verdade mesmo. Foi mó rolê, mano. Esse rolê foi da hora mesmo. Do Rio, que nós foi gravar com a dele, foi da hora. Nós tirou uma onda lá, tá ligado? Eu fui com o Dum também lá pra Santa Catarina, no Sul lá também. O bagulho foi doido. Puta que pariu, nossa. Enfim, aí, mano, aí foi pro bagulho. Aí chegou lá, já os manos esperando nós lá, já tá ligado? E nisso é tudo muito leigo ainda, começando a brotar com o Dum assim, tá ligado? Chegamos lá, os caras já, puto, Facção em paz, chegou, os caras deu um salve de nós assim e tal, aquele bagulho suave, pum, os caras já levou nós pro hotel assim, tá ligado? Pá, vocês vão descansar aqui, chegamos no hotel, um hotel nave. Bagulho nave, bagulho da hora mesmo assim. Aí nós ia ficar lá no terceiro quarto andar, um bagulho assim. Daí a mulher já falou, ah, a Facção Central chegou, não sei o que, a dona do hotel falou, mano, eu não quero que vocês subam escadas e tal, não sei o que, vocês não podem se cansar, vocês vão ficar no primeiro andar, no quarto mais foda e a mesma fita. Aí ela já falou, não, então é isso mesmo e tal, não sei o que, então vamos ficar nesse quarto aí que mano, já é no TR aqui mano, já. Manda o drink, né? É, então vamos ficar aqui, tá ligado? A mulher deu do aval, é isso. Aí, mano, cara, a hora que nós entramos no quarto, assim, o bagulho dava umas duas salas dessa aqui, meu mano. O bagulho tinha cinco camas, assim, era gigantescamente gigante. A hora que eu e o Dum entramos no bagulho, nós olhamos pro outro e falamos, mano do céu. Que porra, mano, só sei que nós juntamos umas camas lá, fizemos uma bagunça, eu e o Dum. E eu sempre gosto de treinar, meu mano. Não importa onde eu tô, eu treino, eu junto umas cadeiras, dou uma treinada, mando as flexão, porque eu amo esse bagulho desde sempre, tá ligado? Tiramos mó onda do caralho lá, esse dia foi muito foda. Aí, mano, o quarto era muito grande, foi, caralho, mas foi da hora, obrigado aí pelo quarto lá, que pá, tá ligado? O bagulho era gigante, assim, nós ficou muito bem alojado mesmo. Aí, brotamos pro show, mano, aí vai conhecendo a galera, até outro estado, bibi, bababá. Mano, conhecemos uma rapaziada lá, e a galera falou, ei, pá, vai acabar o show, vocês vão pra onde? Vou lá, voltar pro hotel, tirar um descanso. Mano... Já colou umas 10 opções de rolê, assim, ó. Não, que nós vai colar no poço. Não, que nós vai colar na praia ali, não sei o que. Não, que nós vai colar no aniversário do Dieguinho. Não, que nós vai pra não sei aonde. Mano, várias opções de rolê. E pra mim, aquele bagulho era fora do normal. Pro Dum era normal. Dum, tipo, assim, ó. Deixa eu ver como ele é um rolê. Pique só...
Que é normal pra ele, mas pra mim eu tava tipo, caralho, mano, puta que pariu. Aí o mano pegou e falou, eu tenho um estúdio de tatuagem. Aí o Dom já brotou no mano e falou, é mesmo? O mano falou, é. E o meu estúdio de tatuagem, eu tenho um play lá, que tem um volante pra jogar Gran Turismo. Aí eu falei, é legal. Aí o mano pegou e falou, mas o Gran Turismo é no telão. E eu tenho um controle e tenho os pedal. Eu falei, nossa, o Dom já falou, vamos no estúdio desse doido. Eu falei, nossa, mano. Aí nós colamos no estúdio do mano, tá ligado? Um peãozão de nós tava no rolê, os caras foram curando um rolê. Comemos umas porção doida lá e chegou lá. Aí eu comecei, já cheguei, já sentei. O bagulho era quente mesmo, mano. Tinha uma telona no bagulho assim, muito grande mesmo, com Gran Turismo e o volantão aqui, uma cadeira e o despedalzão e eu e o Dum, rapaz, jogando o bagulho pra caralho. Daí o mano pegou e falou assim: é, pai, vamos fazer as tatuagens agora e pá. Eu falei: bicho, tatuagem? Falei, como assim? O mano falou: é, já tá aqui, já, pai, vamos fazer o bagulho. Aí eu falei, bicho, o Dum todo carimbado. O Dum era todo carimbado, pique Lil Wayne. Não tinha mais espaço pra nada. Ele achou espaço no cotovelo, tipo de quebradinha aqui, que cabia um Majin Buu. Ele falou, faz o Majin Buu. Aí ele fez o Kid Buu, o Dum fez o Kid Buu no cotovelo. Eu mandei uma Frida na costela aqui. Mas só que eu não tinha noção que a Frida era tão Frida assim, que o bagulho ia ficar muito pum. Sempre gostei muito da Frida, a Frida Kahlo, né, mano? Sempre me simpatizei muito assim com a história dela, os bagulhos. Mano, o bagulho demorou pra caralho, pai. Puta que pariu, mano. Nós chegou no estúdio, sei lá, era de madrugada, são 2 horas da manhã. O bagulho já amanhecendo, né, mano? Eu falando, puta que pariu, mano. Lá em Santa Catarina, tá ligado? O bagulho foi terminar, sei lá, às 8 da manhã, mó clarão assim já, tá ligado? Eu com a Frida toda sangrando assim, o bagulho... É o rap, então é nóis, faz o quê? Tá ligado? E o Dum com o Kid Buu lá, e os mano pedindo mais bagulho e tal. Aí ali eu comecei a entender qual que era o rolê dos bagulhos, assim, o bagulho de setar. De você tá no bagulho. Às vezes você tá, mas ali é você tá. É tipo ser parecido, mas não é igual, tá ligado? Eu falei, caralho, o bagulho é loucão, hein, pô, não sei o quê. Aí eu falei, Buda, eu falei, caralho, que bagulho louco, né, mano? Quando tiver esses rolês de novo de tatuagem, o bagulho todo, né? Tem que tomar cuidado, porque, mano, puta que pariu, uns rolês loucos que nós vai, que, mano, o bagulho só para no outro dia, assim. A gente fazendo, nós tem que ir embora, tem outro show. Nem curtiram o hotel, na verdade. É, então, mano, tá ligado? Só que, mano, o bagulho é muito louco, é. O bagulho é muito louco, tá ligado? É... Você tem que dar essas daí pra você ir aprendendo. Aí você vai, pum, vai aprendendo. Aí você diminui no drink. Aí no outro rolê você nem bebe, porque já, tá ligado? Esse dia nós teve um show, que já teve outro show. E de um teve que ir pro outro. Então, mano, vixe. Não deu pra fazer nada. Era só uns golinhos, tipo, não, nem vamos beber aqui, porque vai molhar, lá vai molhar, lá vai molhar. Mas ainda bem que nós já tava treinado, aí deu certo, é. O bagulho é doido, é. E hoje, Dino, se você fazer um feat hoje nervoso, qual o rapper hoje que você... Qual é de rock, é de rock. É de rock? É de rock, não tem pra onde correr, tá ligado? É um mano que eu acho que, mano... Eu e o Dum sempre comentamos assim, tá ligado? A gente tinha algumas ideias lá e tal de fazer vários sons. A gente chegou a dar um salve na galera aí, tá ligado? Mas o Ed Rock é, mano... É o Ed Rock, né, mano? Tá ligado? E, tipo, sempre quando eu tava com o Dum, né, sentado, para, vai fazer um som com o Ken, não sei o que, o Ed Rock. Não, ele, deixa o Ed Rock lá pro final, a cereja. E ele grava com os outros artistas, né? Grava, ele grava com a galera, tá ligado? O Ed Rock é quebrada, né, mano? O Ed Rock é função, acho que é a mesma fita, tá ligado? Facção, já é amigo do Dum, lá de... Dum, ele contava as histórias do Sabota, tá ligado? Essa galera é tudo muito da mesma época, né? De lá de trás, vocês também, não sei se vocês tombaram o Dum lá em... Em 1900 e tanto, mas é tudo a mesma época, a mesma ideia, tá ligado? Aí Naldinho, aí isso, né? Isso, meu amor. Consciência Humana, Naldinho, toda essa galera aí, tá ligado? Taíde, Triunfo. Toda essa galera lá de trás, lá, tá ligado? Eles, a gente sempre trocava ideia. O Ed Rock, nós sempre falava, mano, cara, fazer um bagulho com o Ed Rock ia ficar muito foda, Eu falei, pô, do mano, facção não é tem fazendo os bagulho, porque o público gosta, mano, os fãs gostam. Às vezes até a galera que dá um salve, tá ligado? Puta, queria ver facção com fulano. Nosso bagulho com a Adele deu certo pra caralho, tá ligado? Nós fizemos um som com o Flair também deu certo pra caralho, tá ligado? Não que a gente faz em dar certo em questão de views, porque o público do facção é muito exigente. Se eu gravar com a galera que o público não vai gostar... Não vai tocar, não adianta. Tá ligado? Falar, o pessoal do Real fala assim, Badarosca, né? Boqueta, na quebrada é boqueta, Badaró bateu a nave, tá ligado? É, isso é então, tipo, mano, eu não tava muito pá nesse bagulho. Só que, tipo assim, o bagulho do facção foi um bagulho que chegou do nada.
tá ligado? Por eu portar, levar o nome do facção assim, mano, às vezes você tem que ser muito centrado no, nos bagulhos. Visão nós é, tá ligado? É bem portado em vários lugares. Caralho, mas às vezes é bom tomar uns links e falar as merda. É, agora vamos polemizar. Qual rapper você não gravaria? Não pode deixar de falar, hein? É mesmo, é. Não, essa daí é... É, qual rap o facção não gravaria? Essa é do Gueto, hein, mano? E aí, solta a voz indo. Essa é do Gueto, hein, mano? Porque, caralho, não deixou um legado aí que, tipo, é muitas coisas boas. Só a galera vindo até dar um salve que é demais pra mim, assim. E qual não gravaria? Eita porra, hein, mano? É, tem que falar, ali. É, a Nájolaria. Nájolaria. Caralho. Qual facção não gravaria? Qual rapper que vocês não gravariam? Ah, um bagulho muito louco, hein, mano? É. Tá ligado? Porque até agora eu só tô pensando pra frente. Eu não parei pra pá nessas ideias assim, tá ligado? E quando eu falo em questão da gente não fazer som feliz, não é som feliz, tipo, falando só de garotas e carro e drogas, tá ligado? Porque tem som feliz que é muito bom, tá ligado, mano? Tem uma galera que acerta pra caralho, tá ligado? Dá pra passar, porque tem um lado bom do gueto, né, mano? Vou te dar hoje um exemplo aí, hoje. O cara que hoje tá vindo muito foda hoje com as letras, colocando maloqueiro pra frente, é o Cadu. Pode crer, hein? Certo? Uhum. O Cadu tá vindo com os pés na porta. Também hoje. Liguei, você não atendeu. Na minha opinião, hoje é o Zé Gum, tá ligado? Tocou facção pelo, pela letra. Ele coloca o maloqueiro pra frente mesmo, não faz isso, aquilo. Acredita em Deus, Deus abençoar. Sim, mano, hoje, sim. Pra mim, assim, o Cadu é o. Tem mó galera, assim, tipo, mano, eu escuto mó galera, assim, tá ligado? O pessoal bem pra frente, a galera moderna. É que nem eu falei pra você, eu tive que aprender a lidar com o público do facção. E querendo ou não, eu não sou dono do facção, mano. Tá ligado? Acho que o facção nem tem um dono, assim. Tá ligado? Da mesma forma que nós é um time, que nem tem a música nossa, é o time pelo time. Que é nós aqui, que é o time nosso. Da produção e o outro time... É os fãs, tá ligado? Que eu aprendi a lidar com esse bagulho. Então é o time pelo time. É eu por eles, eles por mim, tá ligado? Então não adianta eu querer fazer um bagulho por hype. Não adianta eu querer gravar com fulano, beltrano. Porque a galera não vai pular na bala, tá ligado? Não vai pular na bala. Tá ligado? Então nós não tá atrás de hype, de porra nenhuma. É só manter o legado mesmo e continuar fazendo o bagulho, tá ligado? Na verdade, o público do facção é muito exigente, né, Nisso? É pra caralho, mas é também muito acolhedor, tá ligado? O pessoal é muito acolhedor, vem junto. Mas o pessoal fala, mano, tá frio, vou te agasalhar. Mas se tiver com frio mesmo, você vai passar frio aí, fi. Tá ligado? Não vou te dar essa blusa, não. Qual que é as ideias que você tá, pai? Você vai ficar tipo, tá ligado? Eu tive que aprender a lidar com esse bagulho. Pro pessoal te agasalhar, você tem que estar junto com a galera ali. Tá ligado? Você tem que fazer um bagulho que a galera quer. Se eu for fazer um bagulho, eu vou fazer um bagulho com quem é, mano. Não importa o estilo, tá ligado? Se é do samba, se é do... Não importa o estilo. O bagulho é passar a visão, tá ligado? Os maloqueiros não estão todos no rap, tá ligado? Tem muito boy no rap, mano. É verdade. Boy que eu digo não é condição de financeira, tá ligado? Boy é sua linha de raciocínio, é seu campo de visão, tá ligado? Dinheiro é de menos no bagulho. Sempre foi de menos. Tem muito boy na favela, mano. E na favela tem uma parte de mano boy que tem uma linha de raciocínio totalmente nada a ver, tá ligado? Pensa como boy e você fala, caralho, como... verdade que você mora aqui mesmo, mano. Verdade que você tem essa visão do bagulho mesmo, tá ligado? É um bagulho que. O rap, mano, o rap nunca foi isso, né, mano? Nunca foi, tá ligado? É, acho que é um bagulho pra nós bater de frente mesmo, tá ligado? E tem que bater de frente mesmo, caralho. Então pra que nós tá no bagulho? E falar nisso, fiquei até feliz pelo retorno de Menos Crime, né? Caralho, ó, tava ouvindo esses dias aí, mano. Fiquei feliz. Tava ouvindo esses dias. Fogo na Bomba foi uma música que. Que marcou nossa geração, né? Sim, mano, sim, marcou, sim. Marcou nossa geração. Até assim. Aqui eu tava falando com o Maurício, Avenida Atlântica, pá, não sei, vocês devem ser da cota. É. Tinha uns rolês aqui, não tinha? Tinha, pra caralho. Reggae Night? Tinha, pra caralho. Que tocava muito rap aqui nos cenários. Maria Mariana aqui também, essa vida mesmo? É. Tá ligado? Vários rolês, eu lembro. Aí você vai lá e ouve o Fogo na Bomba, aí depois você vai lá, Consciência Humana, Lembrança. Isso. É uma escadinha, tá ligado? Bem-vindo, né? Bem-vindo. Muito rolê bom tinha aqui, tá ligado? Muito, eu já vim, mano, do Semplão, né? Vinha direto. Porque lá no Semplão, lá tinha uma tropa legal mesmo, que curtia um rapão mesmo, de verdade, mano. Nós ia pra tudo quanto é canto. Sempre que não tinha GPS, onde é tal lugar? Sempre tinha um da banca que falava, eu sei onde é. É que o rap era assim, né? Quarta-feira,
antigo palácio de Tronard e tinha o ponte de Pichador, certo? Pode crer. Né? Uhum. Tinha o ponte de Pichador, então era algo tradicional. Caralho, os caras é maloqueiro mesmo, conhece mesmo. Sexta-feira, centro, e tinha o encontro dos pichadores, de fazer folhinha. Uhum. Conheci muitos pichadores, amigos meus de infância também, né, mano? Então foi, era esse rolê, quarta e sexta centro. Tem até hoje lá, tem até hoje, tem até hoje, né? Peixe, tem. É de quinta lá e tal, as folhinhas e tal, é uma brisa, é. Caralho, esse rolê só que é maloqueiro mesmo, o flag, né, mano? É, tá ligado, os caras picharam mesmo. Os caras picharam a nossa escola, uma mão, os caras tinham acabado de pintar a escola, não vou falar o nome pra não... O cara foi lá e colocou os nossos nomes, mano. Caralho. Um salve pro Negão, um salve pro Daniel, não é que foi cobrado. Não é que foi cobrado, não, para você. Você acha que eu vou subir em cima, um monte de meio de altura, cara? Não, que seu nome tá lá e tal. É que a nossa quebrada lá, onde nós nascemos em BH, tinha essa pichador monstra só, mano. Pode crer. E a rapaziada curtiu o rap, né, mano? Então, vocês são de qual quebra? Já de São Luís, já de Ibirapuera. Pode crer. Entendeu? A quebrada do Gordinho do Guiné. Gordinho é uma lenda, né? É uma relíquia, né, mano? Do bicho, né, mano? Então, a gente tem vários, hein, mano? Pode crer, tem vários. É Raps, né? O cara do The Raps, a rapaziada toda. Então, todos amigos nossos de infância. Que cresceu com nós, tava na batida. Então, nós pegamos na época dos comícios, lembra, Nino? Tinha os comícios, e aí vinha o rap. Aí, sempre nos intervalos, bate-cabeça, né? Mano, eu sou tocava, fã de bate-cabeça. Tocava hein, RPW. Mano. Tocava RPW, bagulho era comando de MC, burro, lembra? Nossa! Caralho, é isso mesmo. Então, hora que eu os caras não mesma época. Nós pegou a época, foi na hora que o Rutten Clan ele explodiu. 97, 98, que aqui no Brasil. É uma febre, todo mundo usava a camisa do Ten Clan, boné, não é verdade, Nino? Então o bagulho era doido, mano. Todo mundo era fã do Ten Clan, mano. Só quem é mesmo. Sai pro Brasil. Nossa, é louco, pode crer, pode crer. Nós somos da época do. A gente foi. Cara, eu fui. É só relíquia, hein, mano. Eu fui no show do Racionais quando lançou o Fim de Semana no Parque, em 94, irmão. E os caras roubou. Os caras roubou meu tênis da parada. Caralho, mano. Tinha 10 anos, mano. Cara, louco, tinha 10 anos, sério, mano. Fui pro show, voltei de meia, tipo. Não, me conta esse bagulho, porque esse bagulho é história de podcast. Tô falando pra vocês. Eu queria ter uma história dessa pra contar um lado do Terminal Santa Amaro. Tava jogando bola na rua e o negócio. Do lado do Terminal Santa Amaro. Roubaram o meio do meu tio. Mas foi tipo novinho, usei uma vez um só. Duplo, tipo um lanche do Mac, dá um duplo aí, ó. É, bem isso, que bem era isso. Quero Mizuno e o Rebook, ó. Tira essa MEI também, que ó. A gente foi no show de rap, quando acabou o show, a gente saindo. Os caras cercou nós do lado do terminal. Mano, só cercou, segurou e já arrancou do pé mesmo. E cada um correu pra um lado. E como é que você vai correr atrás de 10, moleque? O show que o Negão foi, se não me engano, foi o show que o Racionais foi cantar no Patativa, né, Negão? Não, pô, foi cantar no Bruder. Patativa, dentro do Bruder. Mano. Ah, no Bruder. Foi dentro do Bruder, foi dentro depois do Centro Educacional. Patativa, se não me engano. Miliano, hein, caralho, relíquia mesmo. Eu lembro do Patativa, já fui nos olê lá já. Puta, mano, eu fui lá mesmo quando foi Raça Negra lá, mano. Bagulho é louco. Ah, eu sou, mano, eu cresci com os pagodes, os sambas, tá ligado? Minha véia ouviu esse bagulho a vida inteira, então, mano, cresci com esse bagulho aí, mano. Conheço todas. Mas é na época daquele samba do Capão aí, que é o Lava Rápido, foi o que gravou o clipe lá do Detenso do Rap também. Você já viu, já... Mano, eu não sou desse tempo do Capão, sempre fui do centrão lá, tá ligado? 998, 99, quando gravou aquele clipe top lá no Lava Rápido. Miliano, né, mano? Pariu, mano. 98. 98, né, legal? Antes da Copa de 98. É, aquela época lá, hoje é o funk de hoje, mano. Tem vários que é a mesma fita. É que hoje é foda. Hoje, antigamente, da nossa geração, não tá muito bem, não. Não tá tocando as ideias. É, o Daniel tá gente boa pra caralho. Tá entregando assim, todo mundo. Naquela época, na nossa época, o moleque, todo moleque que nascia na favela, ô Nino, o moleque ia ser o quê? Jogador de futebol. Certo? Um ou outro pagodeiro, pá, mas hoje. Aí o Racionais veio com o pé na porta e trouxe uma turma. Aí veio facção. É que, na verdade, aí a gente já tá falando do final dos anos 80 pros anos 90. Foi quando, tipo assim, a galera já vinha na caminhada, mas foi quando o rap ganhou força, né? Muito bastante. Coisa, E hoje o moleque, hoje, você vai perguntar pro menino que nasce hoje na quebrada. Mano, quer ser funkeiro ou influencer, né? Quer ser MC, Eu acho muito louco esse bagulho assim, tá ligado? Muito louco mesmo, mano. Muito louco. Veja a molecada querendo virar MC. Eu achei esse bagulho muito foda, assim, tá ligado? Porque, caralho, do tempo que eu comecei a me envolver no rap, aí pros bagulho, não existia esse barato. Eu acho que é na quebrada ali mesmo. Por isso que eu e o Reinaldo, tá ligado? Do tempo que formou a 286, que eu e ele, a gente tinha um grupo que era o Dignos. Era eu e o Reinaldo.
Aí depois eu comecei a conhecer o Moisés, o Ivan, a galera do Grajaú. Virou um grupo a 286, né? Rap legítimo, é nóis, veste a camisa mel, tá ligado? Que é parceria do bagulho. Naquele tempo não tinha essas paradas, tá ligado? Tipo assim, tinha um facção, Racionar a galera, Edinaldinho, o Bá, Império Zéu, que o bagulho era muito boom. Só que era eu e ele na quebrada ali, mano. Que ia pra tudo quanto é lugar, mano. Tudo quanto é lugar. Aí nisso foi da hora. Foi conhecendo, começando a formar um time, uma rapaziada. Eu também gosto de rap, cola com nós. Aí foi ficando 3, 4, 5, sei, foi ver, já era um bondão, já começava a ir pro zolê, tá ligado? Hoje em dia, mano. Caralho, é que nem esses dias na quebrada. Qualquer adega que você vai, tem uma tropinha ali do lado da adega ali, fazendo a batida e rimando. É a mesma fita, é a mesma visão, tá ligado? É vários mano que passa visão, ideia de quebrada, tá ligado? E taca a marcha no bagulho. Eu acho esse bagulho muito louco, tá ligado? Muito louco, de verdade. Que hoje eles têm a facilidade de meter um beat aí no... Pega o celular, né? Põe lá na... É, graças a Deus facilitou esse bagulho. Porque, mano, eu sou do tempo que eu lembro que eu fui bater lá na porta do Eric 12. Tá ligado? O produtor do facção foi eu e o Reinaldo lá, nós dois, bem pivetinho, molequinho, batemos lá na porta. Lá, Eric, nós quer fazer rap, pá. E o Eric abraçou nós, falou, mano, não, brota, o que vocês querem? Nós quer fazer rap. Ah, tá, ó, o bagulho é assim, então essa batida. E o Eric foi ali instruindo a gente, tá ligado? O Eric e o Duna, sempre dando um salve, Duna, não, brota no Eric. O Eric sempre foi fechamento, 12. Esse dia ele até comentou um bagulho meu mesmo, mano, o som que saiu, fiquei feliz pra caralho. Obrigado mesmo aí, 12, tá ligado? Foi, mano, mó satisfação, gratificante pra caralho. Relíquia também, mano. É, mano, relíquia demais, tá ligado? A hora que eu vi o comentário dele lá, caralho. Eu já tô me adaptando a esses bagulhos. Vê um bagulho dele ainda, tá ligado? Porque tem uns integrantes do UFC que é da hora pra caralho. Tem uns que é fechamento ainda, tá ligado? Encontrei o Garga também, o DJ, que era um dos primeirão. Também ele no Elipa lá no rolê junto com o Doom. Você já foi de encostar na Fundão também? Na Fundão também ali tem muito... é um lugar que... O pessoal fala que ali é o quintal do rap, né? É um lugar que o Doom era bem acolhido, vamos dizer assim, Já vi foto dele lá. Eu brotei uma vez com o Doom lá, foi essa fita aí, tá ligado? Tipo assim, esse bagulho que eu tô falando pra vocês, mano. Pra mim, quando eu colava com o Doom, era muito colar com o Doom, tá ligado? E tipo, é meio que fácil. Era fácil, você colar com o Doom num pico, tá ligado? E ter uma recepção da hora, porque você tá com o Doom, caralho. Tá ligado? Então é muito respeito, é muita gratidão, tá ligado? Só que, mano, como eu tava fazendo os bagulho ali e tal, uma parte de mano já ficava com o pé atrás comigo. Tipo, qual que é a fita desse irmão do Dundum? Tinha uns mano até sabia, tá ligado? Mas qual que é a fita? Mano, é foda. Quando a galera vê que você tá começando a fazer um bagulho legal, tá ligado? Tem uns mano que vem abraçar mesmo que colhe, mas tem uns mano que fica com o pé atrás, tá ligado? Plata, oportunismo, né? Tem vários mano que, bom, graças a Deus, mano, ali na Fundão foi um lugar que nós foi muito bem acolhido. Tá ligado? Foi um lugar que o Dom me levou lá e falou, não, vamos brotar no pião ali. Sempre me levava no zolê, tá ligado? Vamos brotar ali, vamos brotar aqui. O dia que nós colou lá, você é louco. A galera do Negredo lá, mano, outras ideias, meu mano. E o senhor respostou as paradas que eu... Não, outras ideias. Quem tá ligado? Os maloqueiros assim, tá ligado? Os maloqueiros vêm, porque, mano, quem quer fazer o bagulho pro bem, os caras não ficam de poucas ideias, tá ligado? Quem quer somar, soma mesmo, chega, faz o fortalecimento do bagulho. Então a galera que fica ali... Fazendo o famoso cu doce, né, mano? O tradicional cu doce. Você já vê também que o mano já tá meio recalcado ali de algumas caminhadas. Então é isso, fica no seu canto aí. Fica frustrado, né? Ah, o bagulho é louco, né, meu mano? Mas graças a Deus isso tá acontecendo. Porque quando muita gente elogia, cara, só comentário e pum. Aí quando você vê uns mano ali que já começa com o pé atrás, que o bagulho tá dando certo. Você percebe que tá dando certo quando já começa a ver uns mano criticando. E hoje tá tão fácil. Prego que se destaca, fazer... leva a martelada. Aí você fala, mano. Hoje a facilidade de você gravar um clipe tá mais fácil, né? Antigamente era mais difícil, né, mano? Era mais difícil. Eu vou até falar um bagulho pra você que assim, eu faço bagulho meu também, como o NFC, um tempo meu solo, tá ligado? Fazer os bagulho com facção é muito mais fácil. Tá ligado? Muito mais fácil. Já estão se aberto também. Graças a Deus, mano. Tem uma galera da parceria, o Mosquito, tá ligado? Do Nós Produção, que faz bagulho. X-Bacon também é da hora com nós, tá ligado? Faz umas filmagens também. Tem o From Rua, que é meu parceiro Ciero Jesus, também outro mano que é fechamento com nós, tá ligado? Graças a Deus, mano, graças a Deus. É que esses bagulhos chegou tudo muito cedo pra mim, assim, tá ligado? Eu sempre corri muito atrás desses bagulhos. Graças a Deus, a gente tem parceria pra tudo.
Tem parceria pra tudo, parceria com os panos, gravadora, parceria com estúdio, parceria pra gravar um videoclipe, mas nós sempre correndo atrás, tá ligado? Nós sempre correndo atrás. Mas hoje é um pouco mais fácil. Mas mesmo assim é correria ainda, mas ainda bem, graças a Deus que tem a galera aí que tá na positividade aí, que dá pra somar legal, mano. Mano, o Hip Hop em Ação continuou mandando várias paradas aqui, velho. Ah, você é parceiro. Primeiro ele colocou aqui, eu vou até falar, ó. Um irmão que o rap me deu, Nino. Nino, que Deus te abençoe. Aí ele tá elogiando também o programa. Salve, vem. Vamos marcar um dia pra você vir contar sua história aqui também, mano. Esse canal deve ser... Não, o Betinho tem que vir aqui, o hip hop em ação tem que brotar. É, vamos. É um dos mano mais correria que eu conheço aí no hip hop aí. É esse doido aí, doido. Esse é doido, meu mano. Esse é doido, é. Faz acontecer mesmo. Se não for que nem ele, o bagulho não pá, não. É orgulho de conhecer esse mano aí, é. Mano, ele colocou muita coisa aqui, velho. É. Ele faz acontecer o bagulho mesmo, é. Ó, Dundum era periferia, era o verdadeiro rap nacional. Dundum, a verdadeira voz do rap nacional. Protesto e militância monstra. Isso é louco, mano. Dundum, saudades eternas. Honrou a bandeira do rap. Mano, tem muita coisa, velho. Mano, você imagina com o... Mano, meu bagulho, meus bagulhos assim todo dia, tá ligado? Vira e mexe. Não tem como me segurar, né, mano? No começo era mais pum. Mas até hoje, assim, tal, até evito de ver muito bagulho, porque sempre eu vejo bagulho e vai rolando as lágrimas, assim, porque... É muito forte pra mim, mano. Caralho, que bagulho doido da porra, assim, mano, tá ligado? Eu vou até te fazer uma pergunta sobre isso. Você hoje que caiu a ficha de quem era o Dundum pra você? É, mano. Eu sempre, né, mano, desde quando o Dundum, assim, ele me chamou pra fechar mesmo, né, falou, não, vamos fazer um bagulho, vamos fazer nosso QG, tá ligado? Com o Maurício também já deu aquela pressão em nós, falou, mano, o time é esse, nós tem que ir, tá ligado, junto com a Kimberly, a Nath, o Pedinho. Mano, vamos fazer o bagulho acontecer, então vamos pra cima. Mas vamos pra cima, vamos pra cima. É tipo o Brasil que tá zoado agora aí, tá ligado? Tá zoado, tá pumba. E vão pra cima, tá ligado? Agora vão pra cima, mas aquele vão pra cima. É vão pra cima. Eu tava um bagulho ali, tá ligado? E, mano, esse bagulho chegou muito de repente assim, tipo, e aí? Vai ou não vai? Tá ligado? Vai ou não vai. Não tem ponto de correr. Não teve ponto de correr. Não teve. Ou vai ou não vai, tá ligado? E nós sentou, tivemos uma reunião e pá. Graças a Deus, mano. Sempre aconselhando, tá ligado? Os bagulhos sempre muito bem instruídos. O Maurício é muito ligeiro nesses bagulhos tudo, tá ligado? Cuida muito bem da produção. Ele é a Kimberly ali pra deixar os bagulhos muito bem arredondados, tá ligado? E eu fui começando a pegar a visão. Não foi de primeira, meu mano. Tipo assim... Um fã, eu acho que é um pouco mais fácil ainda, tá ligado? Além de eu ser fã, tudo, eu cresci dentro do bagulho. Eu não fico com a cota morando junto, arquitetando vários planos, vários bagulhos loucos assim mesmo, tá ligado? Do nada, não vai descansar, pum. E tipo, vai, tá suave, já perdi vários parceiros na quebrada, pum, às vezes. Porque no começo, não sei, vocês já passaram por luto, um bagulho desse, ou, né, mano? Quem tá vendo nós, se nunca passou, foi a minha primeira vez que eu passei por um luto na minha vida, assim, um luto... Família era um bagulho com sempre de vários irmãos, mas irmão de rua, irmão de sangue mesmo, tá ligado? Eu sou o caçulo, do ano mais velho, pá. A nossa energia era muito da hora, tipo, tanto que em casa lá, né? Morava junto, não tinha, o guarda-roupa era um só. As minhas roupas eram as roupas dele, os boots, era tudo a mesma fita, assim, nunca teve esse... Mano, caralho, às vezes eu vejo os mano falando, ah, que meu irmão é foda, que eu não falo com meu irmão, que eu briguei com meu irmão. Fico tipo assim, caralho, mas tipo... Tá ligado? Qual que é a brisa? Porque eu e o Dono bagulho muito, mas muito 0800 nós dois, assim. Eu tenho muito, nós temos muito o mesmo gênio, assim, tá ligado? Tranquilão, suavão, e vamos fazer o bagulho acontecer. E nós começou a colocar o bagulho pra andar, e foi acontecendo, mano. Tá ligado? Aí o Dono foi descansar, a Maurício pressionou, aí nós começou a fazer clipe, o DJ Kaique veio junto, mano. Só que veio muita gente na bala. Foi, por um lado, foi muito foda. Mas por outro lado eu fiquei tipo, caralho, puta que pariu, mano, tá ligado? O telefone disparou. Mano, se você é uma pessoa normal, seu telefone não vai disparar do dia pra noite, assim, tipo, vários dias em seguida, assim, pum. Só que só com os bagulho positivo.
Aí eu fui começando a pegar, falei que eita porra, caralho, puta que pariu, o Dum era foda, cara, o Dum é foda mesmo, e só mensagem, só uns bons salves da hora. Aí começou a chegar muito bagulho bom, o Maurício sempre me instruindo, falou, mano, você vai ter que se adaptar, né? Vai ter que começar a agir assim, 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 bagulho assim, tá ligado? E nós foi indo, é tentar manter a frieza, mas não dá pra manter a frieza. A frieza é o plano B do bagulho, porque o plano A, quando você recebe um abraço de uma pessoa que você nunca viu na vida, falando que amava seu irmão, e tipo, mano, tá te transmitindo aquela energia, você quebra toda aquela frieza, o bagulho que você programou, e você entra no núcleo ali do que é ser um faccionário, e mano, abraça mesmo e vamos pular quando tocar isso aqui é uma guerra. E, mano, marcha na boneca. O time pelo time mesmo, tá ligado? Até o sangue do cordeiro, nós é facção central, mano. Da hora. É histórico. Facção é... É, não tem ponto de correr. É religião, é como a rapaziada falou. Facção é religião. É, literalmente. Certo, mano, tem muita coisa aqui, velho, pra ler, mano. Vai muito. Mano, eu posso fazer mais um drink ali? Qual que é a fita? Agora? Eu posso parar? Sem isso aqui, família. Vamos chamar aqui nossos patrocinadores aqui. É, certo? Vamos falar dos nossos patrocinadores, que são os que fazem a parada acontecer. Ragazzo, você é da Zona Sul de São Paulo, especificamente Campo Limpo, Mitsutani, Jardim Rosana. Você que quer tomar aquele chopp, Daniel? Só comprar dois. E paga 3, não. Tá boa, a promoção do Daniel é boa. Você compra 2 e paga 3. Você compra 3 e paga 2. Se disser que viu na cara do Gol Podcast, você ainda tem. Eu também. Eu também. Tá fazendo com você, né, senhor? Promoção de. Também. Esse Daniel é o seguinte. Império Mark Souza, barbearia. Vagnão, vem aqui, faz favor, Vagnão. É, Vagnão vai aparecer. Aqui, não, mas vamos dar uma moral pro Vagnão. Vagnão, faz favor. Faz favor, tô te mando. Aproveitar, aqui. É. O cara de som, velho. Ó, rapaziada. O corte ficou bom, o cara tá de boné. É, mano. Ah, ele cortou o meu também, o meu tá penteadinho. Rapaziada, você que tá nos assistindo aqui, ó. Daqui, Vagnão, nosso barbeiro. Além de ser o nosso barbeiro, ele é um professor. Professor é. Wagner. Certo? Embaixador da Barbewick. Barbewick, respeita o cara. O homem é diferenciado. Você que quer cortar seu cabelo, fazer uma pigmentação, vai lá, ó, e pega o Mark Souza, Rua Cândido das Neves, número 81, Vila das Belezas, próximo ali ao Hospital Campo Limpo, Estátua Psirica, próximo ali ao Jardim Monte Azul, Jardim Casablanca, certo, Wagner? Agora vou deixar você soltar a voz aí. Se falar que viu aqui... Tem desconto, ó, o dono da barbearia tá mandando mensagem aqui. Eita. Falou, pô, sempre fui aí, quer ver? Não, falou que o Daniel ainda pôs a culpa no Wagner. Veio de boné, pôs a culpa no Wagner. Vamos lá fazer um vídeo lá e diferenciar. E aí, Levi, a gente faz o que com o Daniel? Que hoje o Wagner deu aquele talento. Relaxou, Nino. Vem pra cá, Nino. Vem pra cá. É, vem pra cá. Não, já não, fica aí. Fica aí, não. Fica aí. Corta os dois aqui. Wagner, você só vai. Aí, família. Vai fazer o corte no Nino. Você vai fazer o corte no Nino. Quando o Nino tiver aquele show monstro, ou até antes, Nino, vê a sua agenda, encosta lá na... Já combinado, já quando aquele riscão. Tá essa moral? É quadradeira no riscão, meu mano, é. Tá ligado? É, não tem erro. Depois já pega o contato dele já, Wagner, já marca pro Nino lá, mano. Demorou. Fazer uma foto. Certeza. Com o Nino lá. E o Bruce tá grande, meu mano, ó. Tô deixando o bagulho crescer, mó cota, quero mandar as transonas mais pra frente aí também, tá ligado? É. E aí, bobetou a Lizarreal aí, pai. Ah, tá ligado, o bagulho. Fazer um clipão daquele jeito, certo? É, meu mano. Demorou. É isso aí, Wagner, obrigado pela presença, obrigado, mano. Beleza, é, Levi também. Levi tá online, Levi. Você que abriu as portas lá pra que nós possamos encostar, cortar o cabelo, trocar aquela ideia, fazer aquele network sempre. Nós aqui somos sempre gratos a você, mano. Você é uma bênção de Deus na nossa vida. Era a Vila da Beleza essas ideias aí, ô? Vila das Belezas. Ah, demorou, é pertinho lá da quebra lá, mano, né? Já vai brotar. Quando você for lá, dá um salve que o negão vai encostar. É, pode ir. Não, demorou, é. Contato, já marca o dia, certo, Wagnão? É isso aí, pô. Certo? Demorou, certeza. Vamos marcar o dia. Dá um talento lá no Bruxo, é.
Você vai postar lá nas suas redes, cortei o cabelo do... Fiz aquele que já cortou o cabelo dos manos famosos também, mas... Já cortou o cabelo do... É... E aí, você? Ah, mas não sou famoso não, sou de quebrada, hein, mano? Sou de quebrada, hein? Cortou o cabelo do mano aí, mano, aí... Eu vou contar a história, mas não falo o nome. Ele cortou o cabelo do mano aí, famosão e pá, aí... O cara não falava nada, cara de bunda. Quando eu ia pra tocar as ideias, o assessor que vinha, o produtor, e repassava, tipo, aí no outro mês, então, tem que cortar o cabelo do homem, eu não, manda outro. Ah, tem que falar o nome desse bico aí, meu mano. Olha aí. É. Tem que ir pá. Não, o dia que eu for lá, não vai tocar ideia, mano. Não vai pá, é. Os bastidores. É. Deixa em off. Mano, resenha muito top, resenha muito produtiva, mas infelizmente nós estamos chegando nos momentos finais da nossa live. Pra mim, hoje foi também uma vivência tocar ideia com o Nino aí. É, mais um rap, do rap nacional. Certo, representando as quebradas, representando o gueto, representando o sofrimento que é morar dentro da comunidade, numa geração e num mundo cheio de preconceito, certo, Nino? Pra caralho. E o Nino hoje é um vencedor, o Nino hoje carrega hoje esse legado, e é um legado com um peso muito grande, mas vamos ser o Neguitinho, com todo respeito, porque também tem o irmão preto também. Eu tenho o irmão negão, meu pai é negão, eu tenho uma irmã negona, o negão sabe disso, pra mim é maior orgulho demais, certo? Carregar isso aí na sua vida, no seu peito, dominar e sair jogando, certo? Porra, meu mano. Pra nós aí, mano, é uma satisfação muito grande, certo, negão? E o negão tá vendo aí que o bagulho tá louco aí, né? Não, menino do hip hop colocou assim: ainda bem que teve o podcast hoje, porque o meu São Paulo me decepcionou. E já estamos já caminhando para os nossos agradecimentos finais aí. Quero agradecer toda a rapaziada que veio aqui, a produção. Nossa, cadê o menino aqui do. É, eu ia falar isso agora, faz favor. Prepara as câmeras também. Pode levantar, filho. Pode vir aqui na frente. Você vai vir aqui, você vai cantar uma música sua do lado do. Nesse beat é nada, meu mano. Já é brabo. Você vai mandar uma letra sua também aí. Manda aí. É, tá muito acanhado. Manda aí, se apresenta quem é você, se apresenta pra rapaziada. Aqui é tudo nosso e aqui nós aqui é mesmas ideias, certo, Nino? Toda a mesma fita. Pode isso, falar aqui, ó, nessa câmera aqui, ó. Certo? 13 beats, pá. Mais. Pá, pegou? Lançar uma música? Isso. Mensagens dela fazem acender meu Apple Watch. Dentro do Corsa jogado chama a atenção dos pobres. Fica a ser fraco, cê não aguenta nem dropar uma bala. Depois a mim eu te trombo com as minhas quadradas. Aí, galera. Tamo junto. Liga ser fraco, cê não aguenta nem dropar uma bala. Depois da meia te procuro com minha quadrada. Dia, bag na mão, à noite, no bar, mudando de vida eu tô. Mas não, só daqui pra lá, dançando, cash com design. A bandeira em casa, do bico, mandou pra peito, no chute, fecha saco. Aê, galera. É, louco, tá espaço. É internacional, mano. Pode fazer é um corte aí, pessoal, que eu tenho com o Nino do Facção Central. Eu fiz um beat pro 13 beats, mano. Você é o que eu. Certo, vamos dar o nosso encerramento. Certo, negão? Solta as ideias aí pra rapaziada. Mano, primeiro agradecer a presença de todo mundo que veio aí. Eu acho que é o primeiro artista que a gente traz aqui e lota a casa, mano. Eu acho que... da hora a galera que colou, que brotou aí mesmo aí, da hora. Vamos fazer uma foto todo mundo aí, certo? É, vamos fazer uma foto todo mundo. Isso pra gente é... Porque quando a gente começou, a gente fazia num quartinho, mano. E nós éramos em 5... Não, é 5, mano. E a nossa primeira live tinha 7 pessoas. Só que nós 5 estávamos conectados. Então só tinha duas. Ah, o começo é mais da hora do bagulho, né? Vivência, né, mano? E hoje a gente consegue ver, assim... Hoje a gente já atinge alguns números, sabe? Às vezes a gente para... Tem um corte de um MC aí que outra página repostou que já passou de 15 milhões, mano. Você é louco. Então a gente fica meio... Até emocionado na hora de falar. E aproveitando a emoção assim, ô Nino, vocês não têm noção, mano, do quanto vocês representam, assim.
A gente, quando o Daniel falou, porra, velho, o Soneca conseguiu lá, vamos trazer o Facção Central. A gente falou, porra, o Facção Central, mano. É, o Facção Central e tal. Então, assim, mano, obrigado por ter vindo. Obrigado, cara, você é um cara... Pra quem tá vendo aí a live, não sabe o bate-papo que é nos bastidores. E que a gente... Então, assim, pô, um cara extremamente humilde. E, mano, de onde o Dundum tiver... Ele tá orgulhoso do que você tá fazendo. Então continue assim, o legado continua, como diz o Soneca. Nós não somos totalmente do rap, mas gostamos muito e se o Soneca tá falando é porque realmente o legado continua, mano. Tá bom? Sonequinha é. Passou bastão, Sonequinha, busca e passou bastão, abraçou mesmo, tá ligado? Junto com vários loucos. E literalmente o legado continua mesmo, tá ligado? Tamo aí a milhão. Mano, só quero pedir obrigado pra galera mesmo aí que tá fortalecendo, a galera que tá dando um salve de positividade na internet aí, que tá gostando dos clipes, das músicas, tá ligado? Tem muito bagulho acontecendo mesmo, família. Pra mim tudo tá chegando, os bagulho ainda é novo, tá ligado? Tem que ter um pouco de paciência comigo, mas nós é tudo quebrado, nós se entende, certo, mano? Então as paradas que tá pra chegar aí, esse bagulho de gravar clipe aqui, ali, guardando material e bibibi, nós tá começando a lidar com essas fitas aí, tá ligado? Graças a Deus tem bastante música guardada, tá ligado? E muito obrigado pra geral aí, né, mano? Que tá fortalecendo e tal, não sei o quê. Às vezes chega uns bicos sujos aí, mas a positividade, tá ligado? Vocês devem estar até acostumados com esse bagulho também já, né? Tá ligado? Ainda bem que Maurício já instruiu aí, então nós já sabemos que, tá ligado, mano? É a galera que não é a mesma fita, não tá no mesmo convívio que nós, tá ligado? O bagulho é o rap, é a quebrada mesmo, tá ligado? E só gratidão, mano, só gratidão, tá ligado? Amo o Dum, amo o legado que ele deixou, amo o público, amo os fãs, tá ligado? Da mesma forma, da mesma batida. Não me vejo como artista, ainda é difícil aceitar esse bagulho assim, tá ligado? É a mesma sintonia, é tomando um drink, tá ligado? Tirando um giro, amo bate-cabeça, mano. Nem sei se deu tempo de eu falar, amo bate-cabeça. Também. Às vezes quando eu colo num show, né, tá fazendo um bagulho, é foda. Tem que ficar de camarim, de quebradinha ali na postura. Eu falo, que porra é essa, mano, tá ligado? Ser artista é o maior bagulho, tá ligado? Tem vezes que é puta que pariu, mano. É só umas resenhas nada a ver dentro de camarim. E eu amo bate-cabeça, pular mesmo, cotovelo na boca mesmo, bagulho loucão e aquela pancadaria. Mano, sempre amei esse bagulho na minha vida, tá ligado? Vocês viram os shows aí e tal, os bagulhos, sempre pulo pra roda de bate-cabeça porque eu amo isso. E muito obrigado, família. É isso aí, mano. Quem não puder tá ajudando aí, nós vai estar ajudando e fogo no parquinho, mano. Vambora. Deus abençoe aí todos e semana que vem, igual o Chave diz, nesse mesmo horário, nesse mesmo canal. É isso aí. Você que nos assistiu até agora, semana que vem, o grupo de pagode, grupo Rodina, que tá voltando agora com a nova formação. Então esperamos vocês na próxima quarta-feira, na cara do gol, a voz da periferia, mané. Tamo junto. É nóis, família, forte.